Sabe o que que tem? Sabe o que que tem? Remédio! Hello! Sabe o que que tem? Apolônio! Sabe o que que tem? Sabe o que que tem? É uma coisa muito boa, viu? Sabe o que que tem? Acho que já é quase boa tarde, mas tá ali no bom dia ainda. Começa agora! Porque é uma coisa que, né, mexe com a gente, mexe, ela tem esse lado brincalhão e alegre. Alto Reginaldo! Hoje é sexta-feira! Olha, tudo de bom. Nós somos um projeto de mudança. Projeto que tirou o Brasil, se Deus quiser, da situação do Valderna, se Deus quiser, diante do Fundo Monetário, se Deus quiser, tiramos 28 milhões, se Deus quiser, o presidente Lula tirou, se Deus quiser, tirou o Brasil da pobreza, se Deus quiser. Amor, amor, amor e amor pelo povo brasileiro. Amor pra fazer desta vitória uma vitória da paz! Da paz! Primeiro, quero pedir serenidade, porque nós temos a se Deus quiser. Nós estamos no caminho certo, se Deus quiser. Ninguém pode tirar a gente do rumo, se Deus quiser. Determinação vai pra rua, se Deus quiser. Se buscar é o último voto, se Deus quiser. Para segurar que nós teremos, se Deus quiser. Uma vitória! Amor! Fazer desta vitória uma vitória da paz. Muito na linha, na Jovem Pan. Oi, na linha. Alô? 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 É, de onde fala? É. Da Crisari? É. Tudo bem? Alô, é da Crisari? Sim. Quem é que está falando? É, eu gostaria de falar com a senhora da Alzira. Peraí, calma. Parece que nós temos uma linha cruzada. Isso. Vamos nos identificar a todos aqui falando. Eu, o meu nome é... Ah, parece que desligou. Oi. Será que só temos nós dois ou tem uma outra pessoa? Acho que agora só. Bom, então quem é você? Porque agora eu já não sei mais nada. Sou Leonilda da Crisari. Ah, muito prazer em falar com você. Meu nome é Afrânio Peixoto, tudo bem? Tudo. Olha, é a respeito das aulas particulares. Ah, tá. Para meu pequeno filho. Ah, tudo bem. Será, como é que é seu nome? Meu nome é Afrânio. Afrânio, só um minutinho, tá? Obrigada, viu? Ah, você é quem? Leonilda. Leonilda, você é muito gentil, Leonilda. Obrigada. Obrigado você. Tá. Você vai ver o que te espera, viu, Leonilda? A gentileza do Bambambam aqui, do Picardini. Boa tarde. Muito boa tarde. Quem está falando, por gentileza? É a Ângela.
Olá, Ângela. Eu falei com Leonilda agora. Isso, muito minha secretária. Muito simpática, muito educada. Sim. É, o seu nome, me desculpe. Ângela. Ângela, você é professora? Eu sou psicóloga. Ah, é psicóloga? É, sou psicóloga. Certo. Então eu faço um trabalho, né? Gostaria mais informações sobre o acompanhamento escolar, né? Interessante. Eu, particularmente, eu pensei que fosse aulas particulares. Sim. Porque meu filho, com o perdão da palavra, é uma porta de burrice. Entendeu? Poxa. É, exatamente. É uma criança que não sei o que acontece, mas não aprende por nada desse mundo. Ele talvez tenha puxado a própria mãe. Sim. Não é? Bom, não sei. Você acha que a burrice é uma coisa genética? Que se herda? Mas você está revoltado. Não, eu não estou revoltado, Ângela. Veja bem. É a mãe do Ricardo, meu filho, é burra como um gambá. Porque eu entendo mais ou menos um pouco de psicologia e sei que os gambás são burros. A minha mulher fede também como um gambá. Mas encerrou esse papo de minha mulher, você me fala deste acompanhamento escolar da criança, Ângela. Como é seu nome? O meu nome é Afrânio. Certo. Bom, o meu trabalho, tá, é acompanhamento escolar, seria, no caso, acompanhar as tarefas da criança na escola, sim. Mas você ensina... Veja bem, viu, Ângela? Eu quero saber se você ensina ou se é só uma embromação. Bom, eu acho que o que eu posso lhe dizer com relação a isso é que, pelo menos o objetivo aqui é que, se aqui, que a criança aprenda. Certo, né? Mas você, então, é uma psicóloga ou é uma professora? Eu sou psicóloga, minha formação é de psicologia... Só que eu já dou aulas particulares há bastante tempo. Veja bem, eu sou uma pessoa de meia idade. E eu aprendi com muitas batidas na minha cabaça. A minha professora, Ernestina, foi a minha professora. E ela batia muito em minha cabaça, mas eu aprendi. E as crianças agora não aprendem. Eu conto com 52 anos, Ângela. E se eu tenho certeza que se eu fizer apenas uma pergunta a você, você não saberia me responder. Você sabe qual é o coletivo de borboletas? Como? O coletivo de borboletas. Você sabe qual é, Ângela? Bom, o senhor está querendo, eu não me recuso a ficar com um questionário no telefone. Não, não é um questionário, é uma pergunta banal, é uma pergunta cretina, é uma pergunta que qualquer criança do primário desligou. Ela não sabe qual é o coletivo de borboletas. Uma pessoa que se diz ajudando as pequenas crianças. Charlatona! Oi, na linha! Eu queria cumprimentar os internautas. Oi, internauta. Com 6
Beleza. Olá, meus amores, tudo bem como são? Tudo certo? Tudo bacana? Olá. Tudo lindo? Tudo muito, certo? Muito beleza. Muito bem, como é que estão vocês? Muito boa tarde, meus tomadores na belíssima Tarraquetinha. Oi. Como é que vocês estão? Tudo bacana? Estamos de volta com mais um primitivo programa Pânico nas futuristas plataformas da Jovem Pan. Sejam bem-vindos ao programa mais inusitado que o Stephen Hawking numa roda de capoeira. Não dá. Meu Deus. Dá uma piadinha capacitista. Dá sim. É isso. Não, aí. Você sim. Quer que eu seja processado e cancelado. Você quer que eu seja... Você quer que eu ponha esse vídeo? Do ele quê? Fica aqui, ele só aperta Stephen o botão Hawking. Aqui, ele fica... Eu gostava daquele programa que ele fazia na no Discovery. No Discovery. Discovery, maravilhoso. É, maravilhoso. Sensacional, cara. Muito bem, nossa homenagem então aos físicos. É. Não é isso? Que exatamente, o físico tudo torto. É impossível, hoje é sexta. Ele tá, sexta-feira, meu amigo. Muito bem, mais uma sexta-feira. Temos agora as dicas safadinhas Gilberto Barros e Leandro Potter Carnal para você curtir o final de semana. Isso é muito bom, vamos lá? Então vamos lá. Boa tarde, Emílio. Se me permite observação, seu zíper está aberto. Cuidado para essa anaconda não fugir, que eu tô de olho. Mais um sextou e minha libidinagem aumenta mais do que a bunda do Morgato. Hoje vou me entorpecer à base de Cosmopolitan e dançar loucamente, igual o Delari no dia do pagamento. Ele é o Andrade. Se cuide, meu Little Harry, porque eu vou brincar de Ricardo Salles e colocar fogo na sua varinha. Minha careca vai soar mais que tampa de marmita. Quero ficar mais crazy que uma galinha indecisa. Ora sento no puleiro, ora sento nos ovos. Carlos Alberto, pode me chamar pra praça. Esse fim de semana, eu serei a Vera Verão. Agora vai com tudo, meu Lion. Carnalzinho. Que dupla, hein? Opa. Que saudade desta carequinha. Ah, meu sapequinha. Que saudade desse tesão seu nessa argolinha. E assim então, eu posso chamar ele, meu cowboy de britadeira, Reginaldo. Solta aí, Reginaldo. Tá na hora do cassinão. Vem, Zuzu. Pinta a sobrancelha. Vamos quebrar a cama do Latrinca. Hoje é dia de engascar a perereca. Hoje é dia de encoxar o Alba no andador. Vem, vem que hoje eu vou fritar a manjuba. Hoje é dia de passar um sabonete na boca do fuzil. Delari, traz o meu fraldão que hoje eu vou me borrar todo. Emílio, toma um tadala e não me diga não. Vai, Delari, até o chão. Hoje é dia de sapucada na Carol. Vem, Brasil, não me diga não. É o leão tomando cuidado com o facão. Facão passando. É isso aí. Guiando. Passando na capoeira. Ai, meu Deus do céu. Eu acho que o programa já podia acabar com a combinação do Gilberto Barros e o Delari. Gilberto Delari dançando. O Delari é uma coisa, é uma coisa assustadora. Muito bem, meus amores. Vamos lá? Então vamos lá? Vamos pra agenda de shows. Melhor stand-up comedy do Brasil, o famoso ele, conhecido nos meios. Certo. Aliás, brigas nos meios. É verdade. Entre Meirelles e o nosso querido e o Patrick Maia. E o Meirelles está certo, segundo informações aí. O Meirelles está certo. Eu sou Tim Meirelles. Ah, é? Tem que se posicionar. Três. Não, tem que posicionar. É lógico. O nosso querido. O Cássio. O clube da. É o Cássio. Ah, o goleiro Cássio. Ele é conhecido como goleiro, cara. Ele veio aqui e tentou dar uma lacrada. Opa, meteu o bonezinho. Ele foi engraçado demais. Ele tentou dar uma... É. Mas a turma gostou da sua reação. A turma no meio falou... Não, mas eu fiquei triste. Eu fiquei triste porque eu gosto dele. Pô, anos. Não, mas tudo bem. Mas a turma da os canhoteiros, eles são assim. Eles não aceitam... Eles podem vir zoar e aí quando você zoa, você fala, aqui esse tipo de piada não cabe. É. Esse tipo de gente... E agora há uma treta entre o Maurício Meirelles e o Patrick Maia. Eu acho que tinha que resolver lá na treta. Por quê? O nosso querido Danilo Gentili foi no Clube da Minhoca. Sim. Tá. E a produtora... Tá.
Fala ela que ele é o Roberto assim, Carlos. Aqui, ah, Roberto Carlos. É, Roberto Carlos. Bicho. Então tem que falar com o Roberto Carlos. Para... O que aconteceu? A história é a seguinte, bicho. O nosso querido Danilo Gentili mora. Ele foi no Clube da Minhoca fazer uma apresentação, certo? Sim, a comedy. Quando eu entro as curvas. Aí quando ele chegou lá, falou assim: olha, as suas piadas não cabem no clube. Daí surgiu. E ela cabe. Toda essa fé. Não sei. Aí eu não sei. Olha, bicho. Aí não é comigo. Então surgiu essa treta entre os humoristas. É verdade, bicho. A comédia. Bye. Comédia bye. Dividida. Bye. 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 Meu carne é back, baby. Muito bem. Então essa é a treta. É isso? Vou acompanhar isso. Então aí está, senhoras e senhores. Ele pode fazer piada de qualquer coisa que ele está entre os top 3 dos melhores shows do Brasil. Verdade. É o supositório de baleia Rogério Morgado. Olha aí. Olha o Morgadinho andando de moto, hein? Olha lá, hein? Que equilíbrio. Que moto. Galera, o negócio é o seguinte, ó. Tá chegando aí, ó. Rogério Morgado, esse final de semana, sábado em Floripa, esgotado. Domingo, esgotando em Vitória, no Espírito Santo. Você que é de Vitória, alô, Jovem Pan Vitória, tamo junto nessa aí. Você que é de Vitória no Espírito Santo, pode comprar os últimos ingressos aí na Blue Ticket. Esse é o site, Blue Ticket. Então, domingo, às 7 da noite, Rogério Morgado, no Espaço Patrick Ribeiro, fazendo show solo. Dia 15 de setembro, em Itapevi. Você que é de Itapevi, região, corre lá no Teatro Municipal, compra o seu ingresso ou pelo site simpla.com.br. Pessoal do Rio, no dia 16 de setembro, Nova Iguaçu. 17 de setembro, em Niterói, também pelo Simpla. 23 de setembro, em Catanduva. Galera de Catanduva, compra no site Mega Bilheteria. Dia 28, em Jandira. E dia 30 de setembro, em Ponta Grossa. E esse também pelo Simpla. Quer contratar um Morgadão para sua cidade? Fazer show aí para sua empresa? Então faz o seguinte, manda um e-mail para contato@rogeriomorgado.com.br. Esse é o e-mail aí para você me contratar e levar para sua cidade, tá certo? E as redes sociais, tá aí, @RogerioMorgado. Todo o caminho para você comprar os ingressos dessas cidades que eu falei e muito mais, tá bom? Segue a gente lá, tem assinatura. Nossa, a galera tá assinando, tô feliz da vida, fazendo conteúdo exclusivo no Instagram. Olha a assinatura aí no @RogerioMorgado, tá bom? Obrigado, Emílio, que alegria. E hoje tem show do Gueré. Hoje, aí sim, hein, no Teatro Santo Agostinho. Hoje. Exatamente. Teatro Santo Agostinho, às 21h30 da noite, ainda tem ingresso, que o teatro é grande pra caramba. É imenso. É um show, e é um show praticamente. Eu ia falar uma coisa aqui, mas não pode. Uhum. Porque tem o Bartô, né? Pra quem conhece aí o Bartô, o maior saci do Brasil. Sim. Vai ter Marcelo Batista, 79 anos, e um gato. Um clássico. Né? E ainda. Ele Catito tá, ele tá casado com a. O quem? Com a Leonarda da Gazeta. Eu não sei, ele é um cara muito bonito. Se eu fosse ele, eu não casaria. É. Ele o é um Leonardo. Senhor. Batista. Vamos trazer o Batista. Batista faz selfie no elevador. Ele já foi maravilhoso. Ele é o senhor da lancha, ele é o senhor do elevador. Muito querido o Batista, então, gosto muito dele. 21h30 no Teatro Santo Agostinho. Muito legal, só comprar no Olha o Ingresso e. Você, vai que o vai. Batista e o. O Bartô, o Catito e o Rafael Marinho. Boa. Catito eu não conheço. O Catito também, ó. Catinho. Uma merda. Bom. Ruim. É uma merda. Não, bom pra caramba. Esse time aí é bom pra caramba. Não, é um time bom. Só um adendo que eu esqueci. No dia 24 de setembro, Teatro Gazeta, volta de Talking Show. A ganância. Sim. Volta de Talking Show com um convidado muito especial. Meu amor, eu sou profissional. Já eu falo. Então. Tá vendo? É. Talking Show, a volta do Talking Show. Ganância, ele queria 500.000, agora fica pedindo mais seguidores. Tem que chegar no 1 milhão agora. Já tem 500.000. Não, eu quero sem brinquedos. Vamos agora falar de filmes, séries e crise da meia-idade. Por que isso aí? Porque... Ah, mano, o cara se veste de Homem-Aranha com 50 anos, cara. É feio. 40 anos. É, não é legal. Crise. Não é legal. Vamos ser honestos que não é legal. Ah, ele gosta de toys. A gente respeita, mas a gente não gosta, entendeu? Cara, incentiva. Casou maquiadíssimo. Diga lá, qual maquiadão. É? Maquiadão. Uma geisha. Tem carrinho de controle remoto. Muito obrigado pelo carinho, pessoal. Muito obrigado pelo carinho. Sempre emocionante essa Ele parte. Ele é chaleiro. Primeiro, se inscrevam lá no Linhagem Geek, no canal Linhagem Geek. Estamos com a meta de 300 mil inscritos. Falta 8 mil inscritos. Aí sim, pra gente chegar a 300 mil. A treta dessa semana, Emílio, que a gente vai repercutir durante sexta e esse final de semana, foi a questão do projeto Cota Tela, que estava no Senado. Eita. Que é a questão, é o projeto do nosso senador Randolph Rodrigues, para
para a obrigação das salas de cinema exibirem os filmes nacionais. Isso gerou uma treta na internet. E assim, a gente sempre emite a nossa opinião lá porque não tem que ter cota. Você, por exemplo, se o Morgado tem o cinema, ele exibe o filme que ele quiser. Sim. E a cota é justamente para você ter mais filmes nacionais e diminuir os filmes internacionais. Que eles falam que os filmes internacionais roubam todas as salas, etc e tal. Mas existe todo um mercado, existe todo um tempo que o mercado hollywoodiano, ele domina essa questão. Então foi uma grande discussão. A gente vai pegar os detalhes de toda essa lei. Mas que é uma lei que não faz o menor sentido. O Sami gosta dessas não, questões. Não, a sua opinião. A minha opinião é não. Você tem o seu cinema, você passa o que você quiser. Você não tem que ser obrigado a passar. E isso tiveram isso. Vários se artistas... Se o filme for bom, vai passar. Né? Exatamente. Por exemplo, faz um filme do Capitão Nascimento. Vê se não vai lotar. Pode. Vai lotar. Vai. Porque, mas tem que fazer filme bom. Agora faz um Bacurau 2. Exatamente. E aí tiveram alguns atores que reclamaram, falando, não, porque é muito desigual a concorrência e tal, mas... Um investimento no filme também é. Exatamente, mas é só fazer filme mas bom. Mas não tem demanda, né? Essa que é a grande questão. E a outra questão, o cara, se o cara quebra porque ficou sem vender bilhete, ninguém tá nem aí pro cara. Então, quer dizer, ele tem que segurar os BOs dele como um administrador de uma empresa que é o cinema, ele tem que escolher o que ele acha melhor. E, eventualmente, verdade. Você pode ter um nicho, você pode ter um cinema que queira fazer só filme nacional, outro só filme gui. Não. Agora, vai. O governo ficar se metendo nisso é um baita absurdo. E aí? E é um atraso, né? Porque você vai ter o quê no longo prazo? Menos gente abrindo cinema. Você vai fechar salas de cinema, você vai ficar impondo prejuízo para os caras. E talvez o ingresso tenha que ficar mais caro ainda para utilizar um monte de sessão vazia que vai vir de filme ruim. Então, quer dizer, é o tipo de lei que não faz o menor sentido. Ah, uma solução seria a produtora chegar e pagar um mínimo pro cinema e falar assim, ó, a gente paga X. Sim. E aí é isso. E aí sabe o que acontece? Aí na hora da lei, Rouanet... Sabe o que você tem? É isso aí. Coloca mais dinheiro da lei. Isso aí. Vai, fala filme bom pros caras assistirem. Sexta-feira, qual que é o filminho chupeta? Essa puta papagaiada aí. É, filme. Chupetinho. Tartarugas Ninja. Vou assistir hoje, Tartaruga Ninja. Vou assistir. Vai sair Bochecha o documentário que ele falou. Não, é mais o que eu gosto. É filme. De novo. Tem algum filme argentino maravilhoso? Quer um filme bom? Filme bom. Vamos lá. Filme da Golda Meir. Golda Meir? Isso. O que é isso? Golda Meir foi a primeira ministra... Eu achei que era queijo mesmo. Pra você. Esse filme acho que entra agora em cartaz. Eu vi, acho. Israel, já. Esse filme acho que entra agora em cartaz. Muito bom. Ah, primeira ministra de Israel. Isso, ela foi primeira ministra na guerra do Yom Kippur, que foi nos anos 70, e ela foi a primeira... Esse filme. Muito bom esse filme. O Golda que eu conheço é o quê? Então, muito bom esse filme... A Ellen, ela ganhou o Oscar, ela fez aquela a rainha. Bom, fez. Lembra da rainha? Sim. É boa atriz, hein? Ela é puta atriz. E esse filme é bem bacana, que conta uma história real. Ela foi primeira-ministra de Israel. Fundadora. Acho que ela tinha 70 anos na época. Fundou o Estado de Israel. Isso, mas quando ela foi a primeira-ministra, ela pegou essa bucha com 75 anos. Então, já tinha largado a casa do pão de queijo, já. É. Não faz gracinha, não. O filme é bom. Mas eu acho que tá em circuito meia boca, né? É filme... Não, eu acho que não estreou ainda. Acho que não chegou ainda mesmo. Não, mas acho que não estreia. Então, não sei se é esse final de semana. É? Pode ser esse final de semana. Podia checar, né? No Linhagem Geek. Linhagem Geek. Tô falando que quer colocar a fantasia do Homem-Aranha na O Emílio vai tirar o Alba, vai ficar só o Fortão e o Vovô. Estreou ontem, na verdade. Tá vendo? Aí, ó, tá vendo? Graças a Deus. Boa, Sami. Ele traz a informação. O Sami Google tá impossível. É o Google. Mas se não é bom, então você pode optar ou por Tartaruga Ninja ou por Golda Ninja. Já tá em cartaz. Dá pra assistir os dois. O que mais? Certo? É isso. Foi até esse ponto a preparação. Exatamente. Lá. Aí, ó, pronto. O novo Linhagem Geek vai ser esses dois aí. Posso dar outra dica? Vamos lá. Você de Porto Alegre? Opa! Então, Velhagem você Geek. De Porto Alegre, hoje, a partir das 19 horas, na Livraria Santos, da Galeria Casa Prato, nós teremos o lançamento de Jogando para Ganhar do nosso querido Roberto Mota. Oh. O Mota vai estar em Porto Alegre, é a segunda edição, ele vai estar lá dando a sua assinatura às 19 horas. Se você quiser conhecer o Mota, essa grande figura, nosso companheiro aqui de Jovem Pan, você pode passar por lá. Acho que eu vou pegar um voo agora para passar o fim de semana e ir no sofá, no
Gruta Azul. Que é gruta, um e tem o Sofazão também. Sofazão não conheço, mas Gruta Azul já estive lá. É o Sofazão um pouco mais barato. E eu e Marcos. Marcos. Eu e Marcos. Garrafa. Bonitinho. Garrafa de uísque do Bola. Vai eu, Milhaça, né? Vai lá, bonitinho. Isso. Marcos agora casou, né? Marcos está casado. Casado Jesus. Não, pra falar do Gruta Azul tem que ser Roberto Carlos. Não. Tem que ser. Roberto Carlos é só. Bola agora casou. Só assunto. Vai ser papai agora. Sério? É, vai. Como, cara? Bola tá um relacionamento. Mas deixa a minha bonitinho. Vida que é problema meu. Faz homenagem no Insta. Vocês tocam o programa aqui. Toca o programa aí. Toca o programa. Você, e não enche meu saco. Mas véio, pelo menos eu casei com uma só. Tô, é, mas pelo menos eu tenho sobrancelha. Casei com uma, não tenho 12 mulheres agora. Então agora, senhoras e senhores, depois desta dica fantástica, vamos a ele. Conhecido na região Zona Norte de São Paulo, Taipas. O Zé Bonitinho de Taipas. Ele. O Boquinha de Lambisgoia. Aqui está Fuzil, o herói do Brasil. Esse, bora. Ó. Camarote Reginaldo. Olha o fuzil, Boquinha de Chibiu. Iu, Boquinha de Chibiu. Olha o fuzil, o herói do Brasil. Bora. Iu, Boquinha de Chibiu. Ai, guitarra. Como eu amo você. Já vendeu o primeiro lote. Boa, Rosinha. O batalha acabou. Como eu amo você. Tudo bem? Boa tarde aí pra vocês. Boa tarde. Hoje a pauta vai ser na Paulista. Ah, lógico. E a pergunta hoje vai ser: qual foi a última grande gentileza que você fez na vida? Muito boa pergunta. Porque você fez aquele dia lá a pergunta pra mim, eu fiquei com isso na cabeça. O último gesto. Isso, de gentileza. O último gentil gesto bonito, que você fez na sua vida. Você fez na sua vida. Você, meu querido Samidana, qual foi? Ah, cara. Ele pensou. A religião judaica fala que você não pode se gabar da gentileza. Mas ele perguntou. Não, mas gente, você não pode. Tá bom, então pula. Vai, vou falar pra você. Dá nem bom dia. Os gentileza. Taxistas que eu sempre dou uma belíssima gorjeta. Isso é. Ato gentil. Isso é. Dou sempre um sim. Estava eu nas férias. Sim. Num restaurante com uma garçã. Tem o garçom e a garçã. Certo. E era uma garçã. Pra você ver como gentileza é um negócio impressionante. Como você atrai. Gera gentileza. Como você gera gentileza. Sim. A garçã estava lá e muito mal encarada. Certo. A garçã. E eu comecei a observar a garçã. Lógico. E ela é uma ótima garçã. Por quê? Porque ela não anotava pedido. Você fazia o pedido de cabeça. Decorava. Ela ia lá e fazia todo o esquema. Sim. E é difícil. Opa. Sim. Um garçom ou uma garçã agir desta forma. Uhum. Ela voltou à mesa e eu falei, olha, meus parabéns. Você é uma garçã de altíssimo nível. Qualidade. Porque você não anota os pedidos. É tudo na cabeça. Ela abriu um sorriso. Aí, ó. Ela abriu um sorriso e me tratou com... Por quê? Porque um ato... Foi a última gentileza. Agora quebrou, foi a última gentileza. Foi o último ato. Mas gorjeta você não deu. Deu. Não, gorjeta eu dou os 10% só de lei. Só. Tirou o cartãozinho do bolso da Vila Brecã. Tá bom. Serviço cumpri. Serviço cumpri, pá. Fábio Gueré, última grande gentileza, ato gentil, você lembra? Olha, eu fui nesse mesmo restaurante do Emílio. Ô, oh, Zé. Aí, não sei se era mesmo a garçã. A garçã? É, não sei se era mesmo a garçã, mas eu percebi que ela passava nas mesas e atendia e não anotava os pedidos. Eu falei, pô, ela marca na cabeça. Olha que sensacional. E eu fiquei, fiquei falando assim, lógico, pô, essa mulher, né? Fiquei muito impressionado. E aí cheguei pra ela e falei assim, olha, tô impressionado, né, com a sua memória de você anotar as coisas e tal. É, qual o seu nome? Aí ela falou assim, Alexa. Oxe! Vamos lá? Então é isso? Boas gentilezas. Então é isso? Gentilezas? Eu acho que é uma coisa que devolve. O mundo devolve mesmo, quando você faz uma coisa legal pra isso mesmo. Mas o mundo não tá muito gentil. Tem que ser. O mundo mas tá legal. Devendo, mas quando você faz a turma... É isso exatamente o que você falou. É que incrível. Tem cara que gosta de se gabar, né? Tem. Que fala que é muito gentil e aí você não compra a pessoa. Sou melhor do mas mundo. Mas pelo menos tem atitude. É um questionamento. Mesmo a pessoa que divulga o que tá fazendo... Eu acho na bom Robertice, isso. Você pelo menos incentiva não, que as pessoas... Incentiva do que? Do que ajuda todos? É. E fala pra todo mundo que ajudou. Eu ajudo muito.
Você que ajuda no, eu acho que o Sammy falou bem. Você ajuda no silêncio. Ah, mas silêncio. Tem gente não. Que ajuda e quando divulga. Não, mas se o cara ajuda é legal, e divulga, também não, tudo bem. É legal. Acaba porque ajudando. Outras pessoas acabam querendo ajudar. Exatamente. Também. Sim, tem um perfil muito legal que vale a pena conferir, que é o John Leitão. Ele faz umas coisas muito bacanas. Legal. E isso você. Quem é? John Leitão. Leitão. Quem é John Leitão? Ele é bombado nas redes sociais. Ele tem mais de 3. John Leitão? É. John de John Lennon e Leitão. John Lennon e Leitão de Morgado. Ele tem mais de 3 milhões e ele aí, faz ó. Vídeos. Que são, ah, bacana. São ligado. Vídeos muito bacanas legais. Mesmo, que ele ajuda as pessoas. Pessoas estão vendendo, sei lá, talvez, que nem esse penúltimo aí, a moça vendendo pirulito. E aí, o que acontece? Ele chega pra mulher e fala assim, quanto é o pirulito? Fala, ah, R$1 o pirulito. Fala assim, aí ela conta uma história, fala, ah, pô... Ah, mas se ele faz um programa? Não, é tipo... Tipo Netinho. É pro Instagram, não, é pro Instagram. Ah, de preciso, não. É vídeos curtos pro Instagram. E ele vai e acaba... É Netinho? Não é Netinho. Lógico que é Netinho. Mas é de princesa. É o que ele falou, ele faz o conteúdo e acaba mostrando que o conteúdo é bacana. E ele ajuda as pessoas, tipo, é R$1... Então eu vou comprar tudo seu. Quem não, comprar reais, e ele compra. Uma caixa de pirulito e não ajudou ninguém. Hora, dá dinheiro. Olha lá. Agora, olha lá. E aí, gente? Que é isso? Pôs a musiquinha. É legal, é muito legal. Não. É, pra render o bloco. É muito concordo. Legal. No... Isso eu concordo, Bemiro. Colocou o pianinho. Colocou o pianinho, já que. Vai dormir. Isso aí é legal porque não isso aí. Não é, não. Incentiva não vem, não, doutora Almofada. Isso aí incentiva as pessoas e eu vou falar pra você. Se você pode ajudar as pessoas que estão vendendo, fazendo a correria na rua, ajude as pessoas. João Leitão, você tem o meu carinho e do João Leitão. Tem uma... E do Tarcísio também. João Leitão, pois... Só uma coisa, no Instagram tem carinho um negócio do americano que você falou de garçã, que chama, a hashtag é Tip for Jesus. Você dá uma gorjeta pro garçom, milionária. Os caras são muito dinheiro, dá $1,000 pro cara, pro garçã. Mas é Robertinho também. Pro garçã ou pro garçom? Garçã. Ou garçã ou garçom. Tá. E aí o cara vai lá dar uma bela de uma gorjeta. E aí nessa hashtag, se você colocar, Sammy, tip for Mas Jesus, ele quer aparecer a pessoa. A pessoa caso. Não aparece, ela só mostra quanto o garçom que divulga quanto que ele ganhou. $1,000, $10,000. É uma coisa de gente legal rica. Isso. Tá vendo? Você podia ter ajudado o garçom. Só elogiou. Só super rico. Só falou parabéns. Agora você quer diminuir. Não, não é diminuir. O Jesse podia ter dado mais do que 10%. E o John Leitão que é o zoado. João Leitão. Não, João Leitão pôs pianinho, triste. É que nem filme. João Leitão. Segue ele lá que é legal. De uma vez. Olha lá, obrigado por existir. Ele é muito legal. É legal esse tá cara. Bom, tá certo. Tá bom. Parabéns pra ele. Pelo Delari também trabalhar. Ajuda e ninguém fala nada. Delari ferrou os quilinhos. Vamos lá aqui no programa de hoje. Então vamos seguir. Aqui um gigante do jornalismo e mestre em assuntos internacionais. Já vê aqui. Deixa acho que um dos melhores. Marcelo Favalli. Eu desci o pitinini. Não, diminui. O cara zoando. É. Pode diminuir. O cara é... É, bom é o João Leitão. O nosso é o Décio Pitinini. Se põe musiquinha, zoado. Se brinca, também não pode. Olha o Delari ajudando eu aqui. Aí, isso é uma gentileza. É uma gentileza. Obrigado, Morgadão, Delari. Pra você também teremos aqui o especialista no tratamento da obesidade. Opa, vai ter consulta e grátis. Emagrecimento. O palestrante carismático, o Guto Galamba. Galamba. Quer ver eu fazer um negócio aqui? Deu. Já tá aí ou não? Dia do profissional. Deu na monta aqui. Galamba é bom, quer ver? Galamba. Galamba? Galamba é bom. Galamba. Conheci ele recente. Ele é muito bom, cara. Falou, é engraçado pra caramba. Falou, o Galamba é de saúde. Isso. Fitness. Saúde. Galamba, é um cara que manja. Eu sou um cara fitness. Não, sério? Josézinho Fitness. Eu banjando sou saúde. Zezinho Supino. Maromba a minha sensual. Saúde. Isso que maromba aí, sensual. Galamba, isso aí não? Ninguém duvida. Ó, presta atenção. Eu vou prestar muito agora. Estamos falando em gentilezas. Sim. Certo. Você vai fazer uma gentileza hoje aqui. Opa. Ah, vai. Não adianta fazer essa carinha. Penteou o cabelo hoje. Não adianta fazer essa carinha de quem está assustadinho. Qual é a gentileza? Preste muita atenção. 0800. Certo. Vou marcar com a minha própria caneta. Calma. 0800 020. 17 26. Tá aqui, ó. Esse é o numeral pra você ligar agora. Vou fazer como antigamente. Isso. Bonito. Pedaço de papel. Muito mal feito. Boa, igual Raul Gil. Você vai ligar agora que este rapaz que aqui está, ele vem trazer o produto. Tá. Toda semana, mas
ele vem com promoções mais ou menos. E hoje você vai ser gentil com a audiência e vai fazer um voucher. Eu vou até colocar CZ Cifrão para relembrarmos o tempo do cruzado novo. Opa. Nossa, saudade do Colo. CZ Cifrão. Vamos lá. O seu pedido é uma ordem. R$600 600 reais. De voucher. R$600 de voucher hoje para quem estiver acompanhando o Pânico. Bom. Se você é um cara legal, você vai fazer essa promoção. Sem brinde, que hoje então, né, sexta-feira, com brinde. Com brinde. O brinde entra de dia, amigo. Com brinde. Todo mundo já sabe. Isso aqui é para quem? Para quem já está na segunda leva do produto. Fechou. E para quem ainda duvida do nosso histórico, que toda vez a gente está mostrando aqui e tem gente ainda que não acredita. Emílio, 10 minutinhos para aproveitar o voucher. 15 então. Minutos. 15. 15. 15 minutos, R$600 de voucher. Então, ó, 15 quem minutos. Ligar dentro de 15 minutos na nossa. 20 central. Minutos. Opa. 20 minutos, R$600. Blade isso aí, ó, faz o seguinte. Liga no 0800 020 1726. Você que quer adquirir o Hervic, hoje tem um voucher de R$600 que o Emílio disponibilizou. Emílio não, não é Emílio. Que o Emílio não, vem não, colocar não, culpa não, não põe cara. Emílio pra não, que já chega aí. De um ano. Não, é Andrade. Andrade. Otávio Andrade. Por conta. Isso, Otávio. Por Andrade. Conta de Andrade. Andrade. Olha lá, olha lá, olha lá. Emílio, vou falar uma coisa pra você, hein. A gente tá dando esse voucher hoje por 20 minutos pra quem ligar no 0800 020 1726. Vai pegar esse voucher pra utilizar na compra do tratamento de um ano. Isso. Né? Vai abater 600 pila da compra lá, vai ficar pouquinho pra pagar. Parcela em 10 vezes sem juros com entrega, ligação gratuita. E ainda vai levar essa maquininha modelo vintage de brinde. Então, 20 minutos. Não perde tempo, 20 minutinhos. Ou 30. Pra você, Afro. 30 daí. Chega, hein? Não, porque se a pessoa tá ligando e tá dando ocupado, ela vai ficar muito triste. Essa dificuldade. Se a pessoa ligar e der ocupado, Emílio, já vai ficar registrado no nosso sistema. Então, não, mas aí demora muito. Não, eles olham o relatório e ligam na sequência, é rapidinho. Ah, tá. É rapidinho. Tá. Então, se der ocupado e você ligou dentro de 20 minutos, já vai estar valendo aí R$600 de voucher para utilizar na compra do tratamento de um ano e mais a maquininha de brinde para você que ainda não adquiriu o tratamento do Hervic. Então, aproveita, liga na nossa central, que é o 0800 020 1726. É só hoje, viu, gente? Não, amanhã não vai ter esse voucher não, Emílio, porque senão, ó, tá por conta do Andrade ali. Eu posso até perder o emprego. Não, você não vai perder emprego nenhum, porque você tá sendo gentil. O que que foi, Delari? O que é? Ah, é verdade. Depoimento. Ah, tem um depoimento? Tem. O que acontece, Emílio? A gente faz o seguinte, a gente traz aqui realmente os dados para comprovar a eficácia do Hervic. Mesmo assim, as pessoas ainda têm dúvida. E nós tivemos um caso lá no começo, quando a gente começou com o Hervic aqui, da Rita, que ela teve Covid, que ela perdeu o cabelo, que ela foi uma das pioneiras que usou na sobrancelha e cresceu a sobrancelha também. E a gente trouxe esse depoimento para mostrar para nossa audiência que ainda tem dúvida, que o Hervic ele realmente funciona, que ele realmente ajuda você que tá sofrendo com queda de cabelo, você que tá ficando calvo, careca. Então liga na nossa central, 0800 020 1726 e assiste esse depoimento que tá muito bacana, viu, Emílio? Vamos ver então. Pode rodar. Eu tive Covid final de março de 2021. Fiquei de 35 dias na UTI, entubada, 50 dias no hospital. E veio tudo pós-Covid. A gente que é mulher, quando a gente olha no espelho e vê que os cabelos estão caindo todos. Falhas e falhas da cabeça. Daí teve um dia, teve um colega meu, ele chegou e apresentou esse produto pra mim aqui, ó. Eu usei no mês de novembro e hoje estou com essa quantidade de cabelo que vocês estão vendo. Veio até mais do que eu tinha antes. E esse produto foi onde estou. Estou muito feliz. É isso aí. Olá. É muito é bacana, isso aí. Emílio. E sim, tem a imagem de antes e depois dela também, que é impressionante. Olha aí, olha ó. Isso, a diferença que deu. É impressionante. Na questão do volume do fio. É impressionante. Rita. Boa, Rita. O depoimento dela, Emílio, tem mais de 2 minutos. A gente cortou pra colocar no ar 40 segundos, mas tem mais de 2 minutos. Ela conta detalhes também de que ela tinha uma falha de infância no cabelo, que quando usou o Hervic, depois desse tratamento que ela fez, essa falha também foi preenchida. Então, ele é um produto que tem tecnologia, que não só vai acabar
acabar com a sua queda de cabelo, como vai fazer o seu cabelo crescer. Então liga na nossa central para aproveitar essa mega promoção que só vai ter hoje, que é um voucher de R$600 do Pânico aqui, para você que ligar e adquirir o tratamento de um ano no 0800 020 1726. Você não perde tempo, né, Zuzu? Boa, se você me permitir, Emílio, claro, a nossa audiência que está participativa, me mandar aqui no Insta. No Instagram. Deixa eu ver aqui primeiro, aqui, porque a diretoria quer ver. Ah, sim. A diretoria quer ver o que você vai falar, meu amiguinho. Eu até printei aqui. Deixa eu ver aqui. O Gabriel. É. Gabriel está lutando onde contra está a careca há anos. Ele disse Gabriel... assim. Ah, é outro? Outro. Ah, temos aqui? Não, não. É um... Ele me mandou no inbox. O que, que aconteceu? Ah, ele mandou aqui no inbox pra você? O produto faz sucesso. Faz. E até às vezes é um pouco indelicado, que a turma aborda muito a gente na Dirce. Sim. Manda inbox. E aí, funciona? Eu, caramba. Sim. E aí o Gabriel falou, cara, eu tô com esse problema faz tempo, tô usando um produto, mas o couro cabeludo fica muito seboso, oleoso e parece sempre sujo. E a minha pergunta direta e reta, o Hervic deixa igual? Não deixa igual. Não deixa igual, pode ter certeza. Não é o que mesmo. A gente sempre traz aqui e fala, Gueré, é nossa prova viva aqui. Não mesmo. Não, não deixa, mesmo. Porque já tem produto respondo... que o cara fica com o cabelo, exato, meio sujo. Isso é exato, fica, aquela, fica meio gosmento, fica, isso, zoado. O que, que acontece? O Hervic não, por quê? Eu aconselho até mesmo as pessoas, para não esquecerem de passar, usar o Hervic para arrumar o cabelo antes de sair de casa. Legal. Porque ele deixa o cabelo bem sequinho, deixa o cabelo, não deixa oleoso. Por quê? Na composição dele tem tanta tecnologia que ele tem chamado de extrato de jaborandi. Põe esse o shampoo cara, aqui esse... no combo. No combo? É. O dois em um? Boa. Isso não tá. Põe o shampoo no combo. Vamos colocar o shampoo também. Mais o shampoo. Opa. R$600. R$600. Mais. R$600. Mais. A maquininha e o shampoo. Mais o shampoo. Maravilhoso. O Hervic, ele não deixa shampoo. Oleoso, não deixa ceboso, porque tem nanotecnologia, porque tem extrato de jaborandi que controla a oleosidade do cabelo, tem cafeína que estimula o crescimento do fio até 3 vezes mais. Então, quem tem qualquer dúvida, além dessa, se deixa o cabelo oleoso e tudo mais, não deixa. Pode ligar na nossa central também, a adquirir no 0800 020 1726. Já passou 5 minutos, então a promoção tá válida só por mais 15 minutos. Aproveita, liga no 0800 020 1726. Emílio, depois de um depoimento da Rita desse, que ela mesmo conta, que passou na sobrancelha, que passou no cabelo, que o cabelo dela voltou a crescer. Depois da pergunta também do nosso querido Gabriel aqui, por que, que você ainda não pegou seu telefone e não aproveitou? Depois dessa mega promoção que o Emílio disponibilizou. Não, Emílio não. Olá. Andrade. Tá escrito Andrade. Liga, Andrade. Gente. Andrade. Para de empurrar com a barriga para resolver esse problema. Queda de cabelo incomoda você, eu sei, a calvície, a careca, deixa você com a autoestima lá embaixo. Aproveita para utilizar o voucher de R$600 na compra do tratamento de um ano, levar a maquininha de brinde e mais o shampoo. Dá essa oportunidade para você de conhecer um produto que realmente funciona, que tem tecnologia sim para mudar a sua vida, igual mudou a do Gueré, porque careca não dá, né, Gueré? Não, Gueré. Não, não dá. Gueré tá aqui, ó. Pomadinha, agora, não, Gueré tá pondo pomada. Tá penteado. É. Ele passa no 18 agora no cabelo antes de entrar no estúdio. Gueré tem show do Gueré hoje, hein? Hoje show lá no... hoje. Hoje lá no Santo Agostinho. Às 9h30 ainda aí, tem André. Ingresso, olha o ingresso. Então corre, liga lá, 0800 020 1726, é só mais 10 minutinhos essa super promoção. Aproveita, hoje, hein, 0800, só agora, 0800 020 1726. Vai lá, Reginaldo! Bom, bom, bom. Muito bem, meus amores. Tá afins do quê? O que você quer, Dedê? Tá com esse dedinho. Não, aí. Já pedi. Acabou de pedir, pô. Acabei de pedir, está. Tá o quê? Tá prestando bastante atenção. Tá prestando atenção ao outro ali, ó. E aí, como é que foi lá? Leonardo ou Leonardo? Agora esse Leonardo aqui, ó. Olha lá, Claudinho cumprimenta. O deputado Claudinho cumprimenta. Vereador. Vereador. Olá, tudo bem? Com o Zé do Facão. Vereador. Eu quero dizer o seguinte: onde está o Vlamir? Vlamir? Vai entrar Jovem Pan. Maravilhoso. Classic Pan. Em setembro e eu. Quero fazer um programa. Show. Eu quero trabalhar na Classic Pan. Estou aqui pedindo um emprego para o Vlamir. Manda currículo. Vou abandonar esta emissora e irei para Classic Pan, que é uma emissora de músicas clássicas. Tem o VT aí? American Top Rolling. Bonito, hein, o VT. Tem o VT? Reginaldão. Então, solta o VT aí. Aí sim, hein? Reginaldo, não querido. Tem. Ainda não. Não tem. Mas fez, tem o VT. Pô, ele fez. Ah, no break? Ah, tá aí, ó. Tem aí, ó. Aí, ó. Categoria, hein? Onde está o Vlamir? E também no Panflix. Vai entrar no Panflix. Dá mensagem também. Ó, olá. Reginaldo. Vamos fazer um programa lá, Reginaldo. American Top 40. Nós vamos... Olha lá, ó. Olha lá, Tina Turner. Nós vamos acabar com essas emissoras aí. Isso que aí. São... Olha o Vlamir. Olha aí, ó. Olha o Vlamir. Cadê o Vlamir? Grande Vlamir. Ah, grande São Paulino. O Vlamir tá triste. O Vlamir é um craque. Tá almoçando.
Tá almoçando. Ele deve estar preparando. Ele não veio porque não foi. Tá triste, eliminado, foi eliminado ontem. O Vlamir foi eliminado do São Paulo. Grande São Paulo. Então, a partir do dia 7 de setembro, né, na frequência. Essa frequência é estendida. Exato. FM, no 76.7. É isso aí. Que é a Classic Pan. Já vi ontem no meu carro. Já tá rodando? Carro novo já tem essa. Muito bom. Rádio carro novo já tem. Importar o Tesla do Morgado. É isso. E eu vou fazer um programa. Volta com lá. A locução, locução. Você vai fazer locução? Eu vou fazer Bobelo Júnior. Bobelo Júnior. A volta de Bobelo. Solta uma música romântica aí, Reginaldo. Olá, tudo bem? Como é que vocês estão? Olha aí. 76.7. Bobelo Júnior no seu rádio, levando músicas, alegria e informação. Como é que você está? Tudo bem, querida? Vamos juntinho até às 7. Juntinho aí. Até às 7 horas. Quentinhas do Bobelo. Atenção, mulheres. Chegue mais perto do woofer. Você vai chegar ao orgasmo com o grave da minha voz. Reginaldo Capricha no grave. Classic Pan. 76.7 na sua noite. Samidana. Eu... Você que está sozinho agora. Não, esperando. Saudade de Totô. Pati, Totô. Está com saudade de Totô? Patizinha. Ai, Pati. Patizinha manda para Zuzu. Saudades de você. Da sua chapeleta. Da sua... Vamos fazer um sucesso. Maravilhoso. Saudade daquela chapeletinha. Ruiva. Circuncisada, aquele saco ruivo. Cogumelo do sol. É o cogumelo do sol. Classic Pan. Ligue e participe. Dia 7 de setembro. Puta, como eu tô feliz de ter uma rádio. Muito legal. Assim. Todo mundo tá esperando, né? Que, pô, a Jovem Pan ter. Tem história, tem, né? Porra, e na música. Porra, o Mike Nelson, Jovem Pan Discotec. Mudou o FM, coisa, né? Tanto, mudou o FM, ah, tanta coisa bacana. É a história bacana. Da rádio brasileira, né? E, não tem como negar. E com o Vlamir, pode ter certeza. Programação top. Que é o melhor programador que existe no rádio, de longe. Vai selecionar as melhores. Eu faço questão de trazer ele aqui pra explicar pra gente, pra mostrar um pouquinho como que é que vai hora, ser. Que legal. Bom. A Classic Pan. Ó, o Vlamirzão. Adoro o Vlamir. Um abraço, Vlamir. Gente, bom, boa. Dito isso. Hoje estamos aí, né? Programa rendendo esse bloco inteiro. Tá rendendo. Opa! Ixi. Classic Pan. Vamos pro. Vamos? Vamos. Resenha. São meio-dia e 37. Mas, bom, já eu sei, mas você sabe, né? Tá louco. Entendeu o Vlamir daí? Vlamir chegou. Chegou o Vlamir. Vlamir Show. Vlamir Show. Vlamir Show. Tem um Reuber, sabe? Não, Reuber. Vlamir, não. Vlamir. Então vamos lá, vamos, vamos lá. Taca solta a vinhetinha aí. Começa agora a resenha. Ó, deixa eu falar uma coisa muito bonita que foi feita nesse programa, que foi a história de doação de órgãos, né? Que a gente abordou esse assunto. Exato. Do Faustão. Do Faustão, né? O Fuzil fez essa matéria. E sensibilizou a turma. É uma forma da gente divulgar isso. E estamos de volta na programação da Rádio Jovem Pan. Isso. Na resenha. Isso. Falando sobre o Fausto Silva. Não sei quem acompanhou, mas ele saiu muito emocionado. Ele deu uma entrevista e desabafou. Primeira coisa: os caras estão enchendo o saco do Faustão voltar pra televisão. É. E ele não quer voltar pra televisão. Lógico. Acabou de ser operado, cacete. Sim. Tá com cabeça. Não tá com cabeça e não tá afim. Porém, ele homenageou muito o ex-jogador que fez a doação da Várzea de Santos. Sim. Que família, é o Fábio, né? Cordeiro. Fábio. Então, abraço para a família do Fábio Cordeiro. Você já viu, acredito, o depoimento do Faustão. É muito emocionante. Vou colocar um trecho para a gente celebrar o Faustão e a saúde dele. Vai lá, Fausto. Comunicações. A primeira, agradecer as manifestações de milhões de pessoas rezando, fazendo mandingas, torcendo pela minha recuperação. Tô com a voz ainda assim, porque eu fui entubado, mas está recuperando. Já tô andando. Terceiro dia depois que eu fui operado, esse gaiota é um monstro. Não sinto nada, nenhuma dor. Tô completamente recuperado. Boa, Faustão. Boa! Muito legal. Força, Faustão, aí pra sua família dele. Força, Faustão. Agradecer a família. Admira, né? Demais o trabalho. E aproveitar aí, nossa, esse negócio aí que estão falando de doação de órgãos, é o seguinte, porque, pô, você vê lá, ontem a gente estava conversando aqui com o secretário e ele estava falando o seguinte, por exemplo, fígado, são milhares de pessoas na fila. Sim, rim, milhares de pessoas na fila. Então, se você puder, porque precisa ter uma autorização da família e tal. Sim. É complicado isso aí, porque não é qualquer um, né? Você tem que ter só
a sua morte, não pode ter a morte cerebral, né? Então ele é muito complexo, mas as pessoas é a morte podem... cerebral, é a morte com cerebral, a morte cerebral, com a morte isso. cerebral e os você, órgãos, os órgãos funcionamento isso ainda estão funcionando e ainda tem o tipo de sangue. Então quanto mais gente puder colaborar, mais anda. E sabe que isso. curioso também, aumentou 30% das doações depois dessa história aí do Fausto Silva aí, muito legal, maravilhoso, parabéns, a gente se emocionou. O Faustão com o Pelé, hein? Santista, o Fausto. Faustão era... Começou na Jovem Essa Pan. Nessa época ele era conhecido como Baleia. Sim. Igual grande Baleia. Ele era o repórter de campo da Jovem Pan. É. Acho que ele é um craque também na comunicação, porque ele é o cara do rádio, veio daqui. Muito legal. Posso chamar o Ulisses Campbell? Você tá com saudade do Ulisses Campbell? Oh. Mulheres Assassinas? Claro. Parece que ele tem um furo aí. Tem? Boa tarde. Depois de Mulheres Assassinas, nós temos as Mulheres Gravidíssimas. Isso mesmo. Suzane tá grávida. Nos últimos tempos, ela se relacionou com dois homens, um amigo de faculdade e outro médico. E conheceu, o médico ela conheceu no Insta. É, pelo que eu investiguei lá em Tremembé, Suzane está morando com o médico em Bragança Paulista e faz passeios diários ao redor do Lago Central da cidade. Suzane está esperando uma menina. Já pensou no plot twist? Mas isso é uma piada que eu vou deixar pro Guerreiro. Gente boa, matou os pais com um taco de beisebol. É, cara, bicho. Dormindo. Tá curioso, né? Agora ela... Não, gente finíssima. Pessoa do bem. Putz, cara. Matou o pai e a mãe com um taco de beisebol. Quanto dormia. Porque o pai não era bonzinho. É, e você sabe qual que vai ser o nome da filha, né? Como é que vai? Isabela. É Isabela. É sério? Em homenagem a Nardone. Sério. Não, vocês estão brincando. Não, não é homenagem, não, mas é Isabela. Falaram. Mas não é homenagem. Falaram. Cuidado. Ok, ok. A Beth fez uma piada sensacional. Calma, falou assim, lá. Só espero que a menina não puxe a mãe. Putz. Muito bem. O que mais, Vamos Ozu? Lá, deixa eu te fazer uma colocação. Você trouxe aqui a história da Prefeitura de São Paulo. Qual Você falou que o Boulos estava muito bem. Boulos, porém, existe Boulos, uma reviravolta Boulos, nessa história. Boulos está na frente. A Prefeitura está. De São Paulo, a corrida da Prefeitura de São Paulo, começou a pesquisa do Datafolha. Olha como ele já está parando a barba. Porém, parece Maurício Meirelles. O Guilherme Boulos do PSOL está com 32%. E aí vem a história. O Ricardo Nunes subiu. Do MDB está com 24%. E essa vantagem do Boulos pode parecer confortável, Emiliano, mas não é. Porque existe um certo equilíbrio de força entre o candidato da direita e da esquerda. Por quê? O Boulos tem 32, Ricardo Nunes tem 24. Ricardo mas Nunes. Um candidato de direita, como Kim Kataguiri, que ele também está lá aparecendo, tem 8%. Oh. E aí é um possível segundo turno, pode ir para Nunes. Então, tudo que você falou do Boulos... A Batata também tem 11. A Batata 11. Tá lá embaixo. Por Batata não, com 11. A Batata tá em terceiro. E o Kim com 8. Pelo amor de Deus. Mas o que acontece? Possivelmente, Hã? Segundo turno... O Poit tá com 2. Não, e o Nunes cresceu. Ricardo até Nunes. A história com o nosso querido Nico, que pode ser o... Mas tem que o... esperar, né? Sim, não, mas tem que esperar, mas a gente tá falando... Mas já começa as prévias. Já começa. O Nunes, pra quem não acreditou, tá aí, bichão. Bom, você quer mais dinheiro? Mas pro amor... Tá recapeando tudo. Eu acho que pro amor... Realmente ser realizado. Boulos. Boulos. Ah, eu também concordo. Pro amor ser completo. O amor claro, completo. Claro. Isso. Mas o Nunes está recapeando São Paulo inteiro. O Nunes está com bilhões. É. Na carteira. Se eu fosse ele, aumentava o que mais, o professor? Já, professora. Vamos, professor? Você quer ir pro professor? Com o dia 42, você não vai ter participação no caso. Não, então vai lá. Tá mais bom. Uma. Tá gostoso? Pode. Tá mais uma. Pra sexta-feira. Sexta-feira a gente vai fazer mais leves. Sexta-feira. E hoje ele também talvez não esteja tão afim de participar. Tá animado. Deixa eu falar um negócio pra vocês. Vem mais dinheiro aí do. Olha bem, claro. Tá, né? Ele está negociando mais dinheiro com o Centrão em meio à reforma ministerial. O Planalto, a cúpula do Congresso, fazem acerto, sabe quanto? Envolvendo 2 bilhões para turbinar a pasta e órgãos que canalizam emendas. As emendas a gente claro, já conhece. As emendas já foi com Liga pro Lira, foi 27 bi, é isso? Mas já? Sim. Ao todo, Sami. 27 bi, eu né? Eu acho que, se não me engano, é de longe, disparado, que mais liberou emendas. Mas, gente, fica tranquilo que é dinheiro pra pobre, viu? Sim. Os pobres vão ficar muito ricos. É isso aí. Vai nessa. É tudo pra pobre, não é? Não, não acha que é dinheiro. Não acha que esse dinheiro que eles estão fazendo essas... Olha a carreta furada. Olha aí. Olha a carreta. Vai ou não vai? A carreta tá meio que afundando. Você vê lá, né? O professor Samidana, daqui a pouquinho, evidentemente, vai falar do PIB. PIB, O PIB que foi saiu Pibinho, hoje. Saiu Pibinho fraco. Pibinho e Pibinho. Né? Pibinho fraco. O agro já deu uma... Isso.
O agrofascista não ajudou. O agro foi. O agrofascista não ajudou. Já deu uma recuada. E aí já. O PIB já deu aí aquela. Opa! Mas o ponto que vocês colocam aqui que eu acho interessante é que precisa arrecadar. E mais uma ideia para arrecadar. Mas arrecadar onde? Modernizando. Você tá com saudade da raspadinha, não, Emiliano? Agora é a raspadinha. A turma. Voltou, a turma do MEI. A turma do MEI. Ixi, é isso aí. Agora entrou na turma do MEI. Vai entrar pros pequenos empreendedores brasileiros. Olha lá, olha o céu. Roberto Carlos. Marcelo. São tantas emoções. Um dos maiores diretores da emissora. Bem. Classic Pan. Nós vamos tudo para Classic Pan. Dia 7 de setembro. Não vamos fazer o programa lá. 76.7. Se você não tiver a faixa estendida, tem os rádios agora que tem a faixa estendida. A gente vai estrear lá. Nós vamos para top número 1. Vai ser emissora. Lógico. Ó, o Vlamir. Daqui a pouquinho o Vlamir. Fique ligado aí na programação. O que mais? Vamos para a economia? Vamos então. Então pode soltar a vinheta. Instituto Samidana, que nunca te engana. E agora ele. Pode rodar. E aí, professor? Ah, muito obrigado. Vamos, já que você deu já o teaser, vamos começar falando Rodrigo do PIB, que cresceu 0,9% no segundo trimestre de 2023. Destaques. Você sabe que o PIB você pode fazer vários recortes. Você pode pela ótica da oferta, da demanda, você pode falar de importações, mas essa setorial é legal. O agro, que tinha crescido 21%. Ó, é. No patinou. Primeiro dia, agora, menos 0,9%. Por quê? Sazonal? Tem fatores internacionais puxando o agro é muito dependente de fatores externos. Tá. Então, por mais que a gente tenha um agro bom, eficiente, com boa produtividade, nem sempre depende de nós, né? Então, aí você tem Europa, China e vários outros. A indústria, que anda com voo de galinha há muito tempo, até que surpreendeu. Foi com 0,9 positivo no segundo tri. E serviços, 0,6. Então a gente tem um PIB, como você falou, um pouco melhor que as expectativas do mercado, mas ainda assim baixo. Se você pegar nos últimos 12 meses, dá 3,2% de PIB. Deve cair, deve continuar caindo. O que preocupa muito é uma palavra que tem um nome feio, que é formação bruta de capital fixo, que na tradução seria investimentos, que teve uma estabilidade. E se a gente pegar no acumulado do ano, teve uma estabilidade do trimestre. Ninguém tá botando dinheiro, não. Ninguém tá acreditando. Teve 2,6% no amor. De queda. No amor. E isso preocupa, porque quando você investe menos... Qual foi a queda? 2,6% no ano, tá. E uma estabilidade no trimestre. Tá. Então, isso preocupa. Preocupa. Os gastos do governo, claro, que subiram, né? Mas é lógico, né? A carreta furacão... E as exportações subiram também. Só que as importações subiram mais que as exportações. Então, as importações subiram 4,5% e as exportações 2,9%. Enfim, tudo um pouco melhor que o esperado, mas ainda muito longe do potencial e do que gostaríamos. Agora, mudando de assunto, teve uma notícia que cabe um debate. Foi lá do Rio Grande do Sul. A terceira turma do Tribunal Regional do Trabalho, quarta região, fez o seguinte. Você sabe que muitos shoppings, você tem vendas comissionadas. Certo. Vendas comissionadas. A maioria. Opa, vendedor. Opa, não sei o que. E aí, eles agora querem que você pague comissão para os vendedores, mesmo se a venda for cancelada, não for concretizada. Então, por exemplo, você vendeu um negócio lá, o cara foi passar o cartão, e deu problema na maquininha, ou ele não tem fundo, ou alguma coisa. Desistiu da venda. Ou desistiu, não concretizou. Cancelou a venda. Tem que pagar a comissão. Ah, pronto. É algo muito ruim isso daqui, porque você pode estimular a fraude. Por exemplo, eu chego lá... Combina. Exato, exatamente. E, novamente, você tem que fazer benfeitorias com o dinheiro dos outros. Lógico. Então, quer dizer, isso, tá na prática, vai acontecer o quê? Você vai ter duas coisas. Ou você vai baixar a comissão, porque você tem que pagar de coisas que efetivamente não entram. Uhum. E essa ideia, gente? Só para eu entender, Sam, é assim, você vai pagar pelo serviço do cara te atender.
O vendedor vai chegar, vai te atender. Aí você, comprando ou não, você vai ter que pagar comissão. Uma comissão. Na verdade, assim, a venda que seria feita, que sim, na verdade, para ser cancelada, o cara tem que falar, eu vou comprar. Mas ao falar eu vou comprar, não quer dizer que efetivamente o dinheiro vai entrar, porque pode dar problema. Sim, claro. De crédito, tudo. E mesmo não entrando dinheiro, o cara tem que pagar pro vendedor. Ah, agora pronto. Então é uma loucura. Ah, aí o lojista vai pegar e falar, mano, não vou pagar. É o princípio do Karl Marx. Tudo é culpa do patrão. É isso aí. O patrão é um malvado. Vai chegar uma burguês. Hora. É, mas burguês. Aí o patrão não vai pagar a comissão, não, porque o cara já recebeu. Deixa eu, posso dar uma notícia boa para vocês agora? Opa. Aqui? Precisando. É do agrofascista. Opa. Agro. É do agrofascista. Tudo bem? Eu aguento. Para vocês, se sentir bem falando sobre isso. Vocês não são fanáticos pelo MST? Não, né? Curte o bonezinho? Opa. Ah, eu aquele bonezinho. Eu quero o boneco crochê. Aquele custa R$200. Isso eu tenho no Mercado Livre. Aquele que tem isso. Patrick, Amazon. Ele tem. Posso dar uma notícia boa? Por favor. Pode, mas é do agrofascista. Não são muito boas, não. Não? O Brasil, segundo a informação que eu acabei de receber, já bateu os Estados Unidos em exportação de milho. Éramos o segundo. Sim. E agora o nosso agro é o primeiro, o maior exportador de milho mundial. Mas é fascista, hein, gente? Não acha que vai ser uma coisa assim? O bom é a economia... A agricultura familiar. Verde, digital, inclusive. Eu tenho na minha casa também. Tem mandioca lá. Eu planto. Sabe, as mandioquinhas ruim. Quem gostou dessa notícia do milho foi a Larissa Manoela. Não fala assim. Ah, porque agora pode comer milho à vontade. Faz piada. Não é piada, é sério. Muito bom. Sou comentarista sério. Sei que não me leva a sério. O que mais? O que mais, Samir? A Lotex, que o. Ah, bom, isso daí. Que você comentou. Pra arrecadar. Pra arrecadar. É impressionante a eficiência do governo pra aumentar a arrecadação. Aumentar a arrecadação, eles aumentam de tudo que é canto. Agora, deveria ter alguma regra que é o seguinte: aumentou a arrecadação, você tem que baixar algum outro imposto. Ah, tá. Porque eles estão querendo substituir fontes extras. Você sabe que o Bolsonaro tentou voltar as raspadinhas, né? A Lotex não tinha conseguido. Agora, conseguiu lá fazer. Tem um decreto já assinado, saiu ontem pelo presidente. Sim. Que vai voltar a loteria instantânea exclusiva. A meta é arrecadar 3 bilhões. Você sabe que eles divulgaram que basicamente 65% é para pagar os prêmios do que arrecadar. Então, mas o problema... Mas... O problema é que os caras gastam muito. Sim. E não estão nem aí. Não estão nem aí. Como se não... É uma velocidade impressionante. Né? É uma velocidade impressionante. Precisa de mais dinheiro para gastar mais. Olha lá, eu fiz uma lista aqui das coisas que aumentaram. Arrecadação. Voto de qualidade no CARF, que é aquele negócio que quando dava empate era pró-contribuinte, agora é pró-governo. Só isso deve dar mais 54 bi pro governo em 2024. Aí tem as transações receita procuradoria geral, não sei o que lá, pra cobrar contribuintes. Vão cobrar de forma mais eficiente mais 43 bilhões. Taxação internacional das encomendas lá. Vai mais 3 bi de reais. Vai somando. Aí tem então, aquele negócio que... Mas, Sami, mas você que é um economista muito famoso e um homem dos dádulos. Ele tem muitos dádulos. Por exemplo, não adianta nada o cara tentar arrecadar desse jeito, porque vai cair a arrecadação. Porque tá tudo mais caro. Não, da Shopee, o cara que quer comprar a Shopee, quanto vai virar os 50 dólares? Quanto... Entendeu? Vai virar 80. Vai virar 80. Aí ele não vai comprar. Se aumentar imposto, o cara vai deixar do de país, comprar. Ninguém... Exatamente. Não, que é o que acontece aqui. Empresários podem sair, como eu falei, o investimento no PIB caiu. Então as pessoas querem essa visão de imediata que o governo tem, que é tentar extrair o máximo, acaba saindo. O negócio é produtividade. É isso que é o negócio. Tem que aumentar a produtividade. Isso não aumenta. Não aumenta. Não colocar mais imposto e ficar gastando então, que nem quanto doido. Mais imposto colocar, quanto mais ele tirar da economia, porque ele não produz nada. Então, o que o governo produz? Para que serve? Pra que a gente tá pagando esse dinheiro? Para funcionário público. Sim. É para isso. Põe a carreta. A carreta está agora complicada, a carretinha. Tá. Cadê a carreta? A carreta. Olha lá, a carreta. Vai, a carreta. Essa é a carreta nova. Vocês lembram da carreta velha? Era muito. Essa carreta nova, ele precisa arrecadar. Só que vai arrecadar e aí vai acontecer o quê? Vai... Uma hora o cara para de ser loja. Ele fala, ó, cansei, vou pra outro lugar. Ou você vai abrir uma loja, um cinema. É tanta dor de cabeça e é tanto que os caras querem puxar. Você fala, olha,
fica, vou ficar sem nada, porque o empresário é tido como vilão. Sim, claro, e o governo como um mocinho. Só que os países que deram certo no mundo, as pessoas querem empreender para ficar rica e o governo não atrapalha. Enquanto continuar com essa lógica de governo benfeitor... Deixa que eu resolvo. Pai dos pobres. Mas é o seguinte, vai dar ruim. Não tem mais jeito. Vai dar ruim. Agora, o amor venceu. Sim. É. E nós os perdemos. Incomodados que se mudem. E o Sami já tem um passagem. É, essa é a ideia. O professor Samidana já tem a passagem. A primeira perna para Montevidéu. Quem tiver a passagem. Passaporte bordou. Só de ida. Só de ida. Eu já tirei o passaporte. Porque o negócio aqui nós vamos ter que pagar muito. Vai custar muito caro. Para quem trabalha direitinho, para quem paga imposto, para pessoal que. Tá ligado. Isso, pra nossa audiência. Põe a nossa audiência lá, ó. Nossa audiência aqui. Pequenos empresários. Cadê a nossa audiência? Muitos boletos, os boletos vão custar mais caro. Agora a turma tava reclamando. A turma que foi lá com a festinha aqui. Opa. Ficou eles estavam reclamando. Eles estavam reclamando agora o MEI. O MEI agora vai pro CARF, não é isso? Vai ser taxado. Olha lá o Delari, a carinha do Delari lá. Só os frila sem nota. Frila sem nota, acabou, meu amigo. Acabou, amigo. Você agora vai tomar no MEI agora. Vocês precisam ajudar. Não é o pobre que vocês vão ajudar. O pobre não vai ver esse dinheiro nunca. Que vocês vão ajudar a carreta Furacão. Exato. Precisará se regularizar. É, ou seja, vai pagar mais. Vai pagar três vezes mais. O MEI vem. Cadê aquela coisa do bardo falando que setembro... Ah, sim, o grosso. Setembro. O grosso vai entrar. Aqui, tá chegando o grosso. Cadê aqui, ó? Setembro. Eu não lembro onde é que tá isso aqui. Setembro chove. Pode entrar aqui aquele negão lá, como é que chama lá o... Eu nem sei onde é que... Eu nem sei mais entrar aqui. Bom, tudo bem. Vocês sabem do que eu tô falando. Você tem um áudio? Acho que eles vão achar aqui, ó. Não, o áudio. Cadê o áudio? Então, vão achar aqui. Bom, mas demora pra achar. Não, não demora não. Não, demora muito pra achar. O público não tem muita paciência pra gente. Muito maior do que a sua dor. Finge que não tá doendo. E tô me preparando pra outubro. Esse é o grosso, mais duro. E eu lá, mas eu não tô podendo fazer. Eu tenho muitas coisas importantes pra fazer. É isso aí. Muito bem. Dito isso, ficou muito complicado e muito ruim. Mas isso, perdoe. Mas a intenção foi boa. A intenção foi boa. Mas se prepare, gente, porque negócio o é grosso negócio tá assim vindo. Mesmo. O grosso vamos vindo. Agora para ele? Opa! Diretamente das ruas? Da Avenida Paulista. Da Avenida Paulista para o mundo. Aí está ele, com esse cabelinho, esta alcinha de boquete. Aí está Fuzil, o herói do Brasil. É o Tintim. Pega, rapaz. Agora é eu que vou falar. Não brinca com isso, alcinha de chiclete. Na vila. Na vila é conhecido. Com alça. Lá na vila. É um linguajar. É o linguajar. É o linguajar da vila. Do gueto. Eu sou da vila também, Fufu. Você esquece que eu sou ali de Carapicuíba, pô. Você é de Taipas, eu sou de Carapicuíba. Você não falou isso. Diga lá, Fufu. Ô. Várias pizzas lá. O negócio é o seguinte, a pauta hoje é gentileza gera gentileza. Você acredita nesse ditado? Qual foi o último ato gentil que você fez na vida? Vamos falar com a nossa amiga do terrário aqui, ó, que o Zuzu não me pagou até hoje. Como não? Fica o meu protesto aqui. Colega do terrário, você acredita naquele ditado gentileza gera gentileza? Acredito sim. Agora eu te pergunto, último ato gentil que você fez pra alguém, você lembra? Vamos lá. Hoje eu ajudei uma pessoa, a pessoa ela pediu pra mim um lanche. Mas eu fiquei meio assim, porque, tipo, quando as pessoas pedem lanche, geralmente elas vendem, né? Tipo, isso não é legal. Mas aí eu vi que a pessoa tava precisando mesmo. E aí eu paguei um lanche pra pessoa, tipo, e aí a pessoa ficou feliz. E eu falei, isso foi um ato legal. Na verdade, eu faço algumas vezes isso, porque, tipo, tem pessoas que precisam de verdade, realmente, né? Então verdade. A gente ajuda, de uma certa forma. Muito bonito, que o universo corresponda, que você triplique as vendas. Amém. E que a gentileza que você gerou seja gerada a você. Amém, é isso mesmo. Quanto que tá muito o pequenininho obrigado, tá aí? É caro, né? Gera gentileza. Quanto tá o pequenininho aí, ó? Deixa eu ver. 30? 25. É, baixou, né? É, mas... Custava 30. É vale a pena pegar o maior. É, baixou. É, melhor pegar o maior. Pega o grandão. O grandão aí. Quanto custa? Ajuda lá. Ajuda compra aí. O grandão. Compra o grandão. Beleza. Vou falar. Compra o mais eu não caro. Tenho de... É 220, irmão. Então, compra esse. Compra esse. Gentileza. Vai. Vocês não estão fazendo a matéria? Então, você não é o repórter gentileza? Aí, o repórter gentileza tem que comprar o 220, pô. Compra aí, fuzil. Fuzil gentil. Gentileza é uma coisa, tomar golpe de vocês é outra. Não é golpe, gentileza. Ei, não, o Gerzinho gentil. Fluidos aqui.
É. Compra o de 220. O dinheiro vai pra ela. Pago até hoje. Faz pix, sim, seu trouxa. Tá. Você não vem, não. Eu vou comprar. Não, agora. Eu vou comprar. Mas eu preciso usar o celular. Não, eu preciso usar o celular para acessar o cartão na carteira digital. Não dá para eu fazer o link. Então vamos para Santos. Tá sendo um salto. Vai para Santos comprar uma queijadinha. Não, não tem esse negócio. Vai não. De metrô. Não tem. Ah, lá, não tem esse negócio de Santos, não. Para com isso aí. Não, e aí, Corinthians? Não limparam a praia. E aí, corintiano? Seu nome? Fernando. Tá chateado, né, irmão? Eu tô muito feliz. Vai, Corinthians. Hoje aniversário é nosso. Corinthians tá bem? O Corinthians tá bem, São Paulo nem tanto. Foi eliminado por nós. Coleguinha, tem que ser gentil. Tem que ser gentil, tem que ser gentil. Tá tranquilo, tá tranquilo. Gentileza gera gentileza, você acha? Gera. Último ato gentil que você fez pra alguém, você lembra? Foi ontem. Ontem eu doei minha marmita pra um morador de rua, tá vendo aí? Ó, mano, e aí você já recebeu alguma gentileza de volta? Ah, já, mas faz tempo, eu nem lembro qual foi a última. Pô, mas parabéns, é o segundo que ajuda com o alimento aí quem precisa, viu? Deus abençoe. Ora, é nós, o governo não ajuda, nós fazemos nosso papel. Boa. Ah, ainda finalizou com crítica ainda, toma essa. Ó, mais um jogador de futebol aqui, tá tendo quadra por aqui na Paulista. Ó, o Cedega. Cedega Futebol Clube. Taquera. Qual é o seu nome, Cedega? Rodrigo. Rodrigão, gentileza gera gentileza? Com certeza, né? A gente tenta fazer a nossa parte. Qual foi a sua que você fez a última? Então, semana passada, devido ao frio, né? A gente foi distribuir algumas roupas pro pessoal, porque o governo tá difícil, cara. Não ajuda. Ainda mais esse governo que entrou não tá ajudando nada, então a gente, né, tem que fazer a nossa parte. Boa, parabéns. Que o universo devolva pra você. O pessoal parando aí, ó, gerando uma gentileza pra mim de ajudar na pauta. Tudo bem com a senhora? A gente, eu fico querendo tirar aliança, né? Tudo bem, meu amigo? Nome da senhora? Beatriz. Beatriz, você já fez um ato gentil pra uma pessoa? Acho que já. Acho que já deve fazer tempo. Você não lembra do último ato gentil? Não. Mas gentileza gera gentileza? Gera gentileza, sempre. Você veio comprar aqui? Eu não vim comprar nada. É porque eu ia pagar pra gerar essa gentileza de você ter parado pra falar comigo. Como você não vai comprar nada, eu não posso gerar essa gentileza. Tudo, não tem problema, eu compro alguma coisa. Não precisa mais agora também. Queremos manchete de jornal? Dá manchetinha de jornal pra mim, pai. Dá manchete que a pauta tá caindo. A pauta tá caindo, vamos ler manchete? Tá indo bem. Não, tá ótimo. Tá indo bem, tá indo bem. Tá indo bem, Fufu. Tá. É? Cadê a manchete aí, ó? Ó, essa aqui tá bem, essa aqui tem bastante. Estado de São Paulo? Hora do consórcio. A hora do consórcio. O Estado de São Paulo. Repórter Fuzil, com voz de jornalista da Rede Globo de televisão. Rede Globo de televisão, repórter Fuzil, da Rede Globo de televisão, William Bonner, candidato, olá, tudo bem? Temos agora o nosso repórter, vamos fazer muito sério, temos agora as informações, vamos agora para a Avenida Paulista, só o seguinte, ó, César Trapo informando para você, querido ouvinte, o nosso repórter Trolinha de Ouro vai trazer a informação diretamente das bancas de São Paulo, qual é a manchete do Estadão, meu querido? Do Trolinha. Ah, tá. Olha só, Emílio, agora 1:05 aqui na Avenida Paulista, a manchete é em ata. Cúpula dizia que Americanas não tinha dinheiro e iria à guerra. Mais uma informação aqui da Folha de São Paulo. Essa vai ser boa demais. Folha de São Paulo. Como a gente está feliz aqui na redação. Boulos tem 32% e Nunes 24% para a Prefeitura de São Paulo. Boulos vem aí. Boulos na cabeça. Top, pode mais dar, boa. Amor, Boulos na cabeça. É, o que que nós vamos... É isso aí, eu vou só falar tchau pra polícia, né? Ô, tudo bom? E a bomba? Agora, e a... Né? Tinha uma... Tudo bom com o senhor? Ô, Fuzil, pergunta lá pra polícia. Se tinha uma... Secretário. O Gatti teve aí uma hoje. Uma mala, né? Uma mala isso. Que era um... Supostamente... Supostamente era uma bomba, uma... Peraí que mudou a pauta. Mudou completamente. É, César Trolha. Eles são assim. Muda a pauta rápido. Muito obrigado. É. Pergunta as últimas informações aí. Obrigado. Hã? Manda um abraço pro Emílio. Ó, eu preciso. Um abraço pro Emílio, ele mandou eu preciso. Um abraço. Obrigado pela audiência, meu querido. Senhor policial, essa polícia que o Brasil ama, São Paulo idolatra, tudo bem com o senhor? Tudo bem. É verdade que teve um boato aí de uma bomba na Avenida Paulista? Meu, pra gente ainda não chegou nada. Não chegou? Eu vou acionar ela daqui 10 minutos, sacanagem. É, tem alguma novidade aí que o senhor queira contar pra gente? A região tá segura? É, a Operação Impacto tá funcionando aqui na Avenida Paulista? Tá, graças a Deus tá funcionando, o policiamento aumentou aí.
E os índices criminais estão abaixando aí. Boa. Boa. Chupa, seus ladrãozinhos. Uma salva de palmas aí. Parabéns. Polícia. É para os policiais. É. Polícia militar. Isso aí. Espero que Polícia não militar, é. Brasil. Espero Entendeu? Que não seja é só... É isso aí. Espero que não seja... Espero que não seja só na época de eleição. Boa. Espero que sempre nós tenhamos esses policiais. É isso, Fufu. Que é aquela moça, é. A moça... É isso aí, então eu vou ficar por aqui. E o busão? Não. Vamos entrar no busão? Vamos de busão? Vai de busão. Não, deixa eu pegar esse mano aqui. Vamos de busão? Não, não vamos não. Não vai. Vamos. Pega, vamos, pega esse busão aí. Até o ponto final. Quer dizer, esse é o articulado, ó. Puta, ah, isso mano. É... Esse não tem ar-condicionado, ó. Isso é uma bicheira esse danada. Esse é o bi-articulado. Pode parar aqui. Pode subir? Vai lá. Vai até o ponto vai final. Vai a equipe. Vamos então. Põe a equipe num busão. Aê, uma salva de palmas pro motorista. Motorista, aê! Bem, passa por baixo da catraca. Baixo da catraca. Ai, meu Deus do céu, mano. Olha a alegria das olha pessoas. Ó. Olha, eu fui embora, esse aqui você não pode dá. Passar por baixo. Pra onde pula, vai? Pula. Pergunta pra onde vai, senhor. Terminar o capelinho. Você acredita? Terminar o capelinho? Pra onde, não... pra onde vai esse ônibus? Não sei. Não sabe onde vai esse ônibus. Santana! Pra onde vai, Santana? Não, Santana. Santana. Vai pra Santana. Não, para no próximo. Vê se tá dando praia Santana. Em Santana. Eu não tenho nem dinheiro pra pagar o ônibus. Vamos ver se o link pega no busão até Santana. Vamos até Santana. Não dá pra passar. Paga as passagens de todo mundo, gentileza. Gentileza. Ó, oh, atenção. Paga a passagem aí da... Passou. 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 Lógico, passou. Chassi de grilo. A lombriga. Pensei que a boquinha ia ficar presa. Oh, coisa insuportável vocês, mano. Oh, nós já estamos no final da Paulista já, daqui a pouco, velho. Boa, Fufu. Santana, moço. Tudo bem? Vamos vai pra Santana, é. Você consegue pagar uma passagem pro pessoal aí? É. Não. Talvez. Tem duas passagens só pra aqueles meninos ali. Consegue fazer meu essa Deus gentileza, moça? Você não, paga você, ô Fuzil. É você que tem que fazer gentileza, não você ganha bem. Muito bem. Fuzil, muito não, bem. Eu nos sei. Vemos daqui em Santana. Daqui a pouco você volta. Não, já você volta em Santana. Daqui a pouquinho nós vamos continuar essa transmissão não, até o ponto agora, final. Tá não, vamos até o ponto até final. O ponto até final. O ponto final. Não. Até o ponto não, final. Não, sim, não, vamos. Não, daqui a pouquinho. O bonitão da Paulista vai vir, hein? Eu já dei o sinal. Não vou. Você tem a prioridade. A prioridade. Não vou, Emílio. É da reportagem. O último que fez insubordinação. Não vou, Emílio. É. É melhor exatamente. Você se comportar, irmão. Demorou. Fuzil. Pânico, é bom mesmo, hein? Cara aqui, ó. Fuzil. Pânico, assistam pânico. Oi, Emílio. Oi, olha lá. Só tem 13! Nossa, vem. Não vou. Nossa. Não vou. Não vou. Olha o subordinado. Olha a insubordinação. Insubordinação. Ó, Emílio, eu posso colocar. Não, não, uma não pode nada. Não, não, não só pode nada. Você tem show hoje. Você tem show hoje. Aqui, não, não quero nem saber do show. Insubordinação é conhecer o Zé do Facão. É isso aí. É. Obrigado, essa. Fufu. Até já, já. Até valeu, Santana. Fufu. Abraço. Até Santana. Tchau. Vamos agora, tchau. Senhoras e senhores, temos mais atrações no programa de hoje, meu querido Zuckerman. Não para aqui. Ele é um jornalista com muita categoria. Gosto muito do trabalho dele. Eu gostaria que vocês aplaudissem o Marcelo Favalli, que está aqui. Marcelo! E vale a pena divulgar o Instagram dele, Emílio, que é o @marfavalli com dois L's. Sigam. É isso aí, ó. Entra lá, marfavalli com dois L's, @, que é o Instagram do nosso companheiro. Quem vai fazer? Eu faço. Pois não, Alberta. Alba quer saber. Eu queria perguntar como é que tá a situação do Trump lá. Se pois vai ser preso, se não vai ser preso, se vai concorrer, se tá tudo certo. Boa tarde a todo mundo que nos acompanha aqui no estúdio, quem nos ouve, quem nos vê pelas nossas múltiplas plataformas. Alba, complicada essa notícia. Até porque eu trago uma informação. Primeiro vamos falar dos processos criminais federais do Trump. Por quê? Desde anteontem apareceu mais um processo civil. Eita. Agora, a grande pergunta é isso. Tem complicado o Trump? Cada vez menos. Porque ele tem um capital político, ele tem uma moral dentro do Partido Republicano que hoje, por exemplo, eu não vejo ninguém chegando nem perto dele. Para que todo mundo entenda, vamos colocar todo mundo na mesma página, os Estados Unidos funcionam primeiro uma pré-eleição, os partidos abrem ali uma disputa interna e depois a corrida é entre republicanos e democratas na maior parte das vezes. Entre os republicanos, o Donald Trump está muito, muito à frente do Ron DeSantis, que é o outro candidato mais perto dele, o atual governador da Flórida. Neste momento, Alba, o Trump ele responde a 4 processos criminais federais e todos interligados ali com ameaças ao conspiração, processo... Conspiração, né? Bom, responde contra a conspiração, contra o processo democrático,
contra uma espécie de agressões à Constituição, ao Estado Democrático de Direito, ao processo eleitoral. Ou seja, criminalmente falando, ele está bem encrencado. Agora, isso vai demorar. Os processos, eles são longos, ele tem o direito de recorrer, então ele pode levar a instâncias superiores. E aí nós estamos falando de anos. E lá nos Estados Unidos não existe a lei da ficha limpa. Se ele não estiver preso, o que a gente chama aqui de transitado em julgado, com todas as hipóteses de recorrer sendo julgadas, ele pode continuar concorrendo à presidência e, se caso eleito, ele vai tomar posse. A eleição no ano que vem é na primeira terça-feira de novembro de 2024. Nenhum desses processos vai terminar até lá. Agora, ele também responde pelas esferas civis. Na quarta-feira apareceu em Nova York uma suspeita, é mais do que uma suspeita, já tem um inquérito policial, isso já foi acatado por uma promotora no estado de Nova York, que diz que ele e a família inflaram os valores da Trump Corporation, que ele talvez não seja tão rico o quanto ele diz para o fisco americano. E por que que ele fez isso? Porque falando que ele tem um patrimônio maior do que o realmente estabelecido, ele pode conseguir financiamentos com taxas mais confortáveis, isenções fiscais quando ele apresenta projetos de construir apartamentos em Manhattan, e ele vai responder por isso na esfera civil. Ô Favalli, o Trump é um roleiro de primeira linha, né? É um puta roleiro. Tem eu não sei, tem uns documentários... Netflix. Tem uns documentos. Ele fingia um personagem quando entrevistavam ele. Ele é muito roleiro. Ele é muito roleiro. Quando jornalista, ele fingia ser outro cara, ele enganava os jornalistas, isso jovem, né? Ele cresceu fazendo ali, primeiro, um discurso de self-made man, né? Ele herda muito do pai. Mas o pai era um construtor que estava nas periferias de Nova York. Ele dá um passo muito grande para Trump Corporation, começa a construir em Manhattan. Isso. E sempre foi, né? E ali ele fez vários acordos com prefeitura de não pagar imposto. Sim. É um roleiro, é um... Mas ninguém tem o capital político que ele tem. Deixa eu só fazer um break rapidinho. Vamos fazer o break aqui para a Rede Jovem Pan, pro Reginaldo, especialmente para você. Dia 7 de setembro começa a nossa querida Classic Pan. Anote aí, 7 de setembro, Classic Pan estará no ar. Vai lá, Reginaldo. Muito bem. A partindo desse princípio, desses caras, né, que eram os outsiders, que a gente teve muito, agora tem o Milei na Argentina, que é um outsider, e a Argentina está vivendo, pela primeira vez, acho que um outsider. O Macri já era da política, né? Já era, e era um tradicional político da direita. Isso. A gente, sei lá, há quantos anos, talvez 70 anos, desde o fim das ditaduras militares na Argentina, a gente vê uma disputa muito clássica entre o peronismo, que é algo muito amplo, existem vários tipos de peronismo, mas sempre com uma tendência de esquerda, e uma disputa da direita. O Milei, ele é um ponto realmente fora da curva. Dá para colocá-lo como uma direita tradicional? Talvez nas pautas de costumes, que ele fala não ao casamento de pessoas do mesmo sexo, aborto, legalização de drogas, estas pautas são muito costumeiras da direita. Mas quando a gente olha as perspectivas econômicas do Milei, aí é uma outra coisa, né? Ele é um libertário, anarco-capitalista. Então, mas deixa eu perguntar, você que manja muito de geopolítica, tudo isso que a gente está vendo, por exemplo, você pega aqui na América do Sul, todo mundo que entrou prometendo o negócio e o povo foi lá e votou, que nem agora parece que na Argentina não vai ter nem o segundo turno. Parece que ele vai levar... Vai ser na primeira. Vai levar na primeira. Aqui teve o Bolsonaro. O Bolsonaro era um cara que também se vendia de outsider. Eu sou anti-sistema, sendo deputado há 40 anos. O Milei também. Sou anti-sistema... Mas é deputado. Sou deputado há 100 anos. Então, quer dizer, os caras se mostram fora do esquema, mas estão dentro do esquema. Já começa aí... uma confusão. Você não acha que cada vez mais esses caras mostrando que o sistema é ruim, entrando no sistema, eles não conseguem resolver, não conseguem governar. Exatamente. E aí o público cada vez vai desacreditando mais na política. Emílio, isso tem um nome, chama governabilidade. Vamos voltar aqui, vamos sair então da esfera da Argentina, pegar um outro exemplo para a gente... não dizer que então o Milei não tem chances, pegar aqui a história recente da América Latina. Pedro Castillo, no Peru, um cara de esquerda, raiz, estava correndo por fora, quebrou aquela tradição de uma disputa entre a centro-direita
e a esquerda, ou a centro-esquerda, porque a gente tem um partido muito tradicional, um movimento político, melhor dizendo, muito tradicional dentro do Peru, que é o Fujimorismo. Sim. Então, que é mais a direita tradicional, da a herdeira Keiko Fujimori, filha do Alberto Fujimori. E o Pedro Castillo começou correndo por fora. Levou com esse discurso, olha, eu tô fora aí do sistema. Eu vou quebrar o status quo. Nós vamos fazer um negócio diferente e eu vou salvar a pátria diante de uma instabilidade financeira que o Peru estava vivendo, alto custo de vida, um aumento do abismo social. O que aconteceu com o Pedro Castillo? Está preso. Uhum. Foi um processo de impeachment. Não teve governabilidade, porque ele não levou junto ali uma maciça representação dentro do Congresso. Ele não consegue governar. Então, o Javier Milei pode ganhar no primeiro turno? Tem chances reais? Vamos ver, né? Sim. Porque eu gosto muito desse... É um clichê. Eu acho que vai levar, cara. É um vai. Clichê porque é verdade. Eu acho que vai levar. Forte, só um adendo. O Milei, ele não é conservador nesse sentido, que nem fazer um paralelo com o Bolsonaro. Ele é a favor e ele fala abertamente que ele é a favor ao casamento gay. Não tem problema nenhum. Isso aí é uma diferença que tem dele para o Bolsonaro quando fazem essa comparação. Ele é totalmente a favor do casamento gay. Inclusive, se pessoas trans falar, você quer ser um puma, eu te chamo de puma. Não tem problema nenhum. Isso aí, ele é um cara liberal. Ele é libertário, né? Meu verdade. Amor. De qualquer maneira, Morgado, ele ainda tem... Ele tá clivando a imagem dele, tá colando a imagem dele com esse voto mais conservador na pauta de costumes. Aí quando você fala em economia, não, ele costume, quer enxugar. Não, o costume o não, mais uma questão econômica mesmo. Então, mas vamos lá. Esses caras estão aparecendo porque os grandes partidos não falam mais com o povo. Isso. Sim. Ou seja, os partidos grandes, o PT, o PSDB, todos esses partidos aí, não falam, mas não conversam mais com o povo. Aí aparece um cara de fora falando, ó, nós não estamos mais conversando com você, porque eles só querem tributar, tirar a nossa isso, grana. É isso mesmo. Inflar o Estado. Emociona, e mano. Trabalhar mais, não tem mais direito trabalhista, não tem mais nada. Político, aí você fala, porra, esse cara tá falando comigo. Esse cara, ele tá falando pode comigo. O meu partido, que eu sempre votei, não fala mais comigo. Esse maluco aqui fala comigo, vota no cara, mas aí não adianta nada, né? Fora a situação da Argentina também, né? A situação da Argentina há muito tempo. Eu acho que é isso que tá pegando a turma lá, essa questão, que tá subindo pro buraco, né? E ele defende isso, menos Estado e o Estado interferir menos na vida das pessoas. Essa é a questão. Bom, duas coisas aí. O discurso de eu sou o novo é um dos discursos mais velhos da política, né? Tem aí. E aí todo... Aí você pode falar de democracias aqui na América Latina, aí pros Estados Unidos, pra qualquer lugar. Sempre a mesma pessoa, ela encara dois personagens que depois eles mudam. Que é o seguinte, o candidato e o político eleito. Uhum. Né? Uma coisa é prometer. O discurso é feito num papel em branco. E papel em branco aceita qualquer coisa. Depois, pra cumprir isso, é muito difícil. E aí tô falando de centro-esquerda, centro-direita, a direita mais tradicional, a esquerda mais radical. Cumprir é muito difícil se você não tem a chamada governabilidade. O Milei, ele tá prometendo enxugar o Estado. Isso, de fato, é um problema crônico da Argentina. É um Estado inchado, gorduroso, com muito funcionalismo sindicato público. Sindicato pra caramba. Aí ele vai ter que bater de frente com os sindicatos que são fortes. Enxugar o Estado, diminuir o número de ministérios, por exemplo, acabar com algumas das autarquias, significa que você vai demitir funcionários públicos. Você vai ter que pagar indenizações, você vai ter que ter um processo que depois isso gera reclamações na justiça, vai ter um custo de primeira ordem muito grande. Ele vai ter esse dinheiro em caixa? Prometer faz sentido esse discurso. Ele vai conseguir cumprir? Tem umas outras coisas aí que ele faz num discurso forte, tem um aplauso da claque, mas também levando isso pro prático, será que é mesmo a exemplo de sair do Mercosul? Uhum. Hoje, a espinha dorsal entre a indústria automobilística de Brasil e Argentina depende dessa conexão direta do Mercosul. E eu tô falando de uma cadeia de produção de muitos empresários. Do pequeno que faz uma pecinha que vai no retrovisor até alguém que abastece uma das montadoras com peças maiores. Quebrar essa ligação entre a indústria automobilística brasileira e argentina por meio do Mercosul traria um impacto de primeira ordem gigantesco para a Argentina. Será que ele ia fazer isso mesmo? E também tem a questão da China, né? Que ele fala que não iria mais negociar com a China, porque não negociaria com...
É barulho isso aí, o cara vai pra chamar atenção. Então, mas isso aí é discurso de palanque, é, né? É, pra chamar. Maior tá com... parceiro comercial da Argentina é o Brasil. É. Segundo maior é a China. E eles dependem muito de abastecimento tecnológico. A Argentina tem um problema crônico, que é o mesmo do Brasil. Não tem produtos de alto valor agregado. Eles ainda têm um ponto fora da curva, que é a produção vinícola, né? Você pega a uva, transforma em vinhos de renome internacional, você pode enxergar isso como um produto de alto valor agregado. Mas produtos de tecnologia não tem na Argentina, né? Como assim? Nós temos muito poucos aqui no Brasil. Talvez a maior exceção seja os aviões da Embraer. Dependemos de grandes países, a China em primeiro lugar, os Estados Unidos, para consumirmos produtos de alto valor agregado. A China vai sair desses acordos? Tudo bem. As consequências serão drásticas. E a classe média está sendo cada vez mais achatada, tem cada vez menos oportunidades de consumo. Primeiro porque não podem pagar. Agora, tirar o acesso ao pouco que eles podem pagar é quebrar as duas pernas do argentino. Boa. Ô Marcelão, e o Equador, que é uma coisa que a gente fala tanto aqui, agora teve mais uma... Pegaram reféns lá num presídio, 57 reféns, não é isso? Dia dramático no Equador. Parece exagero da minha parte. O que se sabe é que está tendo uma série de rebeliões coordenadas... Um ato de violência orquestrado por gangues que foram construídas dentro dos presídios e que tem um respaldo enorme do narcotráfico. Neste momento, não se tem um número exato de quantos presídios foram dominados por essa rebelião conjunta, mas se fala em dezenas em todo o país. Tem 50 funcionários como reféns, 50 funcionários dos presídios e 7 policiais que estavam ali dentro de um presídio por transferência de presos e também foram colocados reféns. Essas imagens aí, quem nos acompanha pelas telas está vendo, foram de carros-bomba explodidos mais cedo na capital Quito, em Guayaquil. Houve 2 registros. Esses veículos foram colocados na porta do que aqui a gente chamaria da Secretaria de Administração Penitenciária. Caramba. Ninguém morreu, mas isso já era de antemão um atentado coordenado. Então, um dia de terror no Equador, que está entre o primeiro e o segundo turno. O segundo turno no Equador está entre uma candidata de esquerda, um bilionário de direita, acontece em 15 de outubro, e uma das pautas prioritárias já era a violência. Não podemos esquecer que antes, 5 dias antes do primeiro turno, houve um assassinato. Sim. De um candidato. Não tinha chance de ganhar, mas um assassinato. E depois... Mas gente... 3 atentados, não? 3 atentados. A América candidata... do Sul tá zoada. Cara, Colômbia também. Você viu os negros votando? A gente mostrou aqui. O cara vai votar com um negócio colete de colchão, né? Um colchão à prova de bala. E era uma questão... E o narco, né? Narco, né? Relativamente recente. Se a gente pegar um arco de tempo aí de 30 anos... O Equador era um dos países com menores exatamente, índices de violência. Sim, exatamente. Este narcotráfico, que não teve mais guarida na Colômbia, por exemplo, achou porto seguro no Equador, na Bolívia, no Peru, que não, coincidentemente, tem índices de criminalidade subindo assim a skyrocket. Tem também uma outra questão no Equador, né? A dolarização deixou o custo de vida muito alto no Equador. Foi uma solução para a hiperinflação, mas aumentou o custo de vida. As classes mais pobres estão passando fome e isso aumenta a marginalidade urbana. Mas essa questão dos presídios, nós estamos falando de narcotráfico, de narcotraficantes que estão baseados no cartel de Sinaloa do México, que agora estão agindo em Equador, porque tem uma rota do Equador até a Califórnia para eles estão tomando conta. Caraca. Eles vão tomando conta. Sim. Estão subindo. Mas você falou Colômbia. Se o Estado não cuidar, meu amigo, é que nem aqui, pô, Guarujá lá. Exatamente. Tá vendo? Chega lá, o cara fala, isso aqui é meu. Muito bem. Eu quero agradecer a presença. Porra, muito bom. Você tem pergunta, Zuzi? Não, ele falou da Colômbia, mas a Colômbia também tem a história do presidente da Colômbia, do filho, não tinha a história que o... Porra. Aí tem do também. Petros. É, o Petros, lembra que o filho Petros foi preso? Júnior, né? E no final ele também está sendo acusado, tem relação. Tem uma investigação, porque o filho... foi pego num esquema de corrupção e ele entregou o pai. Olha, isso aqui tem dinheiro da campanha. Eita. Vindo pelo narcotráfico. Depois ele falou, meu pai não sabia. mas tem um imbróglio aí com a família do presidente envolvendo financiamento de campanha por meio do narcotráfico. Caramba. Algo que aparentemente também aconteceu no Equador, que o candidato ganhou o dinheiro e depois uma organização criminosa veio a público dizendo... Ó, tá vendo? A gente tinha um acordo, você não cumpriu e morreu. Os caras cobram. A lista tá aumentando.
É muita coisa, cara. Depois ele pode voltar outro dia pra falar dos soldados robôs que estão tendo nos Estados Unidos. Você está sabendo disso. Ele sabe muito de tecnologia da guerra. Fala agora, então. Ah, que gostoso. Já que você tá quer. Na pauta. Isso é bom saber. Boa. Não, bom. Se você quer. Uma coisa interessantíssima. Quer me deixar. Homem de ferro. Meninote. É o que é curioso. A gente fala da população do exército chinês. Muita gente. Estados Unidos, olhando lá pra frente, já tem agora um exército robô. Eu só puxei isso porque a tecnologia é a pauta da guerra. A gente estava falando de drone, né? É isso que vai fazer a diferença na sua visão? Já está fazendo. Passamos de um ano e meio de guerra. Estou falando da invasão da Rússia à Ucrânia. E a gente já nos últimos meses está vivendo um novo momento, que são os drones. São caros, tecnológicos, mas os ucranianos deram aí um drible. Eles conseguiram criar estruturas muito baratas, feitas no fundo de quintal. De papelão, de bicho. Papelão. Um robozinho feito de papelão que voa com uma certa estabilidade. Você põe uma granada, um morteiro ali, que pesa alguns quilos, o aviãozinho segura. É um kamikaze. Que é o kamikaze, é o drone kamikaze. Exatamente. Claro que quando eles começaram com essa tática, eles tinham uma estrutura muito mais tecnológica, que voava por GPS. Uhum. Agora não, você põe uma câmera de celular na ponta, pelo outro celular você vai pilotando com uma granadinha e eles estão fazendo baixas importantes da Rússia. Parece coisa de ficção científica, de filme, mas é isso que vai dar essa guerra, hein? Bom, aí ninguém sabe, Emílio, nem os ucranianos e nem os russos. O ponto é, chegamos a um determinado momento em que alguém vai ter que ceder. Ou os russos desistem, ou os ucranianos entregam parte do território. Você tá igual o Lula. Você tá igual o Lula. Vai tomar uma cervejinha. Tomar uma cervejinha. Não, que é um negócio intermédio. Tipo a Primeira Guerra Mundial, que demorou bastante. E o cara fica na trincheira até o final daquela história. Ninguém tem muita... Não sei, mas tá uma carnificina. Exatamente. Os ucranianos vão lá, eles entraram agora, um aeroporto lá que tinha alguns... Exatamente. Mas aí o Putin meteu bala em Kiev, em hospital, escola. Só tá nem aí, bicho. É horrível. Opa, cara. E o perigozinho? Como pois diz, guerra ninguém ganha, né? Sim. Já era mal. Guerra todo mundo perde. Todo mundo como perde. Diz Dilma Rousseff. Ninguém vai ganhar, todo mundo vai perder. É. Não acho que quem ganhar ou quem perder, nem quem ganhar nem perder, vai ganhar ou perder. Empata. Palavras sábias de Dilma Rousseff para esse imbróglio. Bom, deixa eu agradecer o Marcelo que esteve aqui pra gente. Ó, passar a rede social aí, que aula, hein? Tivemos uma aula aqui muito de geopolítica. Muito bom. Marfavalli. Marfavalli é o nome no Instagram, com dois L's no final. Marfavalli. Tem poucos seguidores, hein? É impressionante. A primeira vez que eu vim aqui, eu tinha 1000. Mas aqui você veio pra 9. É? É. 1000. Não, é aquele que fez agora o Instagram. Ele não divulgava. A nossa audiência é classe AB. Analfabeto e burro. Ô, louco. Se te interessar, classe AB, pode procurar. De jeito nenhum. Pega no Ibope. Absolutamente pega qualificada. Pega o Ibope. Marcelão. Pânico. Classe. Primeiro lugar na classe AB. É. Pequenininho lá embaixo vem analfabeto e burro. Fico muito triste com isso. Não vou terminar. Mas eu não ligo. Mas a galera assiste. Mas a galera assiste. É. Não é o... Opa. Muito. Muito bem. Então entra lá o Instagram Marfavalli com dois L's para você seguir nas redes sociais, nosso companheiro aqui na programação da Jovem Pan. Obrigado, viu, Marcelo, pelo papo, pela aula que você deu pra gente. Muito bem. É isso, Zuzi? Podemos fazer a chamada? Você deixa, Marcelão? Claro que então sim. Vou fazer a chamada agora. Pode chamar, pode soltar a vinheta. Vai você. Por favor, vinheta agora do nosso convidado. Programa de hoje, um dos maiores preparadores físico dessa nação. Pega, tapa. Tá vindo da cama, bicho. Reage. Tá de pijama ainda. O cara que detona a obesidade e goza de uma bela saúde. Duas sardinhas cruas, dois ovos, pensa no peito que vai sair. Gente! Pegou fogo no ficador. Beba não, irmão. Não bebe isso não, irmão.
o grande Guto Galamba. Presença ilustre. Guto Galamba nesse programa. Que homem. Quem vai fazer? Zuzu, você que é o homem do futebol. Deixa eu fazer rapidamente. Deixa eu começar. Só pra passar uma bola legal. Vai, passa uma bola e olhou pra mim. Porque ele emagrece bebendo cerveja e comendo hambúrguer. Mentira. Só pra você. Então vamos começar. Pra você, mano. Arrasta pra cima. A consulta. É isso aí. Vamos começar a consulta aqui. Ô, Galamba, deixa eu perguntar pra você. Por que a galera tem a dificuldade dessa transição, assim? Porque... Qual transição? De começar uma vida saudável. Porque, fala assim, sempre todo mundo fala, a partir de segunda-feira, isso, eu vou mudar de vida e eu vou fazer o pautorar. Qual que é a dificuldade? Porque, assim, na primeira semana, todo mundo começa a comer certinho, não exagera aqui nem ali, depois vai descambando. Qual que é, por que essa dificuldade da transição? Legal, acho que tu foi jeitinho em falar que a primeira semana fazem certinho, né? É mesmo? Não faz. Não faz. Porque tem um aniversário de não sei quem no trabalho, verdade, o cara come bolinho. Tem o futebol da quarta-feira, toma uma cervejinha. Sim. Mas a grande sacada é a construção social. Né? Se você pega pra ver o comportamento das pessoas, ela foi criada através de uma estrutura que durante a semana você faz o quê? O que você não gosta. Sim. E no final de semana você faz o que gosta. Exato. Então, assim, as pessoas são turistas da própria vida. No final de semana, ela quer construir um roteiro de estilo de vida onde ela não faça absolutamente nada do que ela faz ali. Então, o momento da sexta, quando você sai do trabalho, é chamado de quê? Hora feliz, brother. Happy hour. E se você para ver, comportamentalmente falando também, a psicologia diz que pensamentos geram, palavras geram pensamentos. Sim. E o pensamento, ele é um ensaio da ação. Tá. Quando você pensa, pô, não, quando sair daqui hoje eu vou tomar aquela gelada. Mesmo você vai tomar aquela gelada. Sim. Então, se você constrói um pensamento diferente desse, pra ter comportamentos diferentes, você vai ter resultados diferentes também. Então, o primeiro ponto é construir um padrão de comportamento diferenciado. Ter amigos diferentes também, ambientes, sim, diferentes, porque o ambiente modula, boa, o comportamento. Isso é muito importante ser falado. Se você vive num ambiente que só fala merda, você vai falar merda. Você vive num ambiente de pessoas que só comem besteira e só te chamam pra tomar cerveja. E no dia que tu diz, pô, não quero tomar hoje não. Viadinha, não sei o quê. Ah, sim, tá ferrado, mano. Porque tu vai ceder aquilo ali. Então é importante que você entenda isso, né? E outro ponto que é muito importante também, crescimento, Morgado, gera distanciamento. Você vai se distanciar, sim, da galera que você, sim, anda quando você começar a ter padrões de comportamento diferentes, entendeu? Então, eu acho que a maior dificuldade da galera hoje é o desapego do grupinho da galera que ela anda. Então, boa, mas você sabe de uma coisa? Você sabe que o ser humano tem medo do bicho papão. Opa! Desde pequeno que nós somos, certo, nós sempre tivemos o bicho papão na nossa vida. Sim. E esse negócio de fazer academia, de ter uma vida saudável, ninguém quer fazer porque acha que é um bicho papão. Porém... A balada, encher a cara. Delari. Gostoso. Delari. A vida Delari. Delari Show. Isso não é um bicho papão, é uma curtição. É uma curtição, é que ele vai lá, fica lá bebendo, não sei o quê. Mas a academia é o bicho papão. Sim. É chato, é não sei o quê. Então é o bicho papão errado que os caras vão. É porque se tu para pra ver, Emílio, a gente vive numa sociedade tão doida, e que come tão mal e faz tudo tão errado, que quando diz, vou comer uma salada, vai estar dieta. É. Não, brother, tô comendo uma salada. Verdade. Tá ligado? Eu fui uma vez, eu moro em Floripa, tava saindo e tal, e era uma sexta-feira e parou num posto de gasolina pra abastecer, e eu comprei uma barrinha de cereal. Depois, vou ficar com fome na balada, comprar uma barrinha de cereal aqui. Nem era a melhor opção, mas era uma opção boa. Um amigo meu fez, porra, velho, isso não é vida. Enquanto comprava uma carteira de cigarro. Isso aí. Mas, velho, isso é o que Cortella fala que é normose. É a reprodução de padrões de comportamentos que são ruins para a sociedade. Mas como todo mundo já tá fazendo, tá normal. Quem não faz... É o doido. É isso aí. Tá maluco? Sim. Sacou a parada? Mas, cara, é uma velha discussão aí que é uma disciplina que você tem que ter. Você tem que colocar uma disciplina na alimentação, fazer esporte, o cara... Difícil. Mas, esse negócio de dia do lixo, tem nutricionista que fala que isso não funciona nem a pau. Que vai se regular tudo. Uhum. Chegou, você fez toda a alimentação legal, vai lá na sexta-feira, Morgadão arregaça no X-Bacon. Dá certo ou não dá certo? Tá. Porque é chato. O seu peitoral é maravilhoso, irmão. Mas pra manter esse peitoral... Preciso. Não é uma coisa... Puta de um viado também. Tá um puta de um viado também. Cabe assédio aqui hoje. Ele embora, faz embaixadinha. Faz embaixadinha com o peitoral. Não, qual é a parada? Boa pergunta. Boa pergunta. Eu acredito que essa estratégia do dia do lixo, ela é burra e anacrônica. Eita. Por quê? Qual é o game? Morgadão. Tem um neurotransmissor no cérebro da gente, vocês já ouviram falar, chamado dopamina. Sim, todo mundo já ouviu falar dopamina. Opa. É, pode não saber o que é, mas existe. Sim. Dopamina é um neurotransmissor, ele é mais responsável pelo querer do que pelo gostar.
Tá. Ou seja, não é o prazer em si, é a vontade de ter a recompensa. Impulso. O impulso. Por exemplo, Morgado, já pediu comida no iFood alguma vez? Já, mas aí, todo dia quase fudeu. Saiu. Ele zerou agora, o iFood. Ele é só... Hora que você foi entrar, quando você foi lá, demorou, escolheu o rank que você ia comer e tal, tudo. Sabe quando foi que teve o maior disparo de dopamina no seu cérebro? Não. Quando saiu, o motoqueiro saiu pra entrega. Ah, sim. Você desceu do prédio antes, conversou com um porteiro que você nem gostava, certo. Só pra esperar o motoqueiro chegar. Aquela comida em si, ela é prazerosa, ela sai disparos bacanas, mas a dopamina é o querer. Quando você cria a ideia, eu chego pro Morgado, Morgado, vê só, vem cá, agora, a partir de agora, tu não vai mais comer isso aqui, não, vai comer três castanhas. Ah, vai dormir. E no domingo à noite, tu pode comer duas fatias de pizza. O disparo de dopamina dele esperando essa recompensa é tão alto que ele não tem maturidade, quando eu falo você, todos nós, de chegar lá e comer duas fatias de pizza. Não, eu vou comer o pizzaiolo, pô. Exatamente. Você vai botar isso pra fuder, tá ligado? Então o que é que eu faço? Eu inverto isso. Tu é casado? Sou. Tu lembra a primeira vez que saiu tua esposa? É uma merda quando eu pergunto isso. Eu lembro. Pergunto pra mulher, lembro homem não lembra. Eu lembro muito bem. Lembro top. O primeiro beijo, inclusive. Irado. Oh, e você, Fábio Júnior. E você Fábio lembra Júnior. Aquele frio na barriga? Porra. Pra onde vou levar, tal, tudo? Tu tá sentindo a mesma coisa pra encontrar com ela agora? Obviamente que sim. Obviamente que sim. Lógico que não. Por quê? Porque a dopamina também é sobre a recompensa, mas é sobre a certeza da recompensa. Ele já tem a certeza da recompensa. Então ela se torna menos dopaminérgica pra ele. É tipo casa com piscina. Casa com piscina. Primeiro mês você toma banho de piscina todo dia. Todo no dia. Segundo, tu nem lembra que tem piscina. Verdade. Aquela esteira carro que novo. Carro novo, a bicicleta pra casa que virou cabide. Então, o que é que eu faço? Introduz todo dia um alimento que eu chamo da diversão. Eu divido os alimentos em dois tipos. Olá. Nutrição e diversão. Legal. Todo dia você deve se nutrir e pode se divertir desde que tenha feito seu trabalho antes. Certo. Não dá pra se divertir antes do trabalho, antes do esforço. Guto, deixa... Eu entendo o que você fala. Vem ele, ó. Lá vem ele, ó. Vem o barriga de cadela. Barriga de cadela. Ele toma choque. Olha ele, o que ele faz. Olha o negócio que ele arrumou agora, ó. Parece que tá parindo, olha aí. É o Rafa Protein. Beijo pro Rafa Protein. A batata da perna. Olha o que o cara inventou. A cadela grávida tem uma tá pergunta. Tá fortalecendo a bunda branca. Quero ver você tomar choquinho. Vai perguntar sobre isso, não, né? Não. Tá. Eu vou perguntar assim, bom. Vai acabar sua pergunta. Mas você tá vendo que funciona, né? Ó. Tá top. Não, é um negócio que tá dando choque. Tem que ver como é que dava antes também, né? Tem isso também. Pode prefiro a minha barriga. Bola de fortalecendo a bunda branca. Vai, Sammy. Tem vários estudos em economia que falam, que falam sobre a energia cerebral. Vou tentar explicar. O que que fala? Cê tomar decisões difíceis, trabalhar, te consome uma energia do cérebro. E aí, pessoas que vivem numa questão de escassez, porque exige muito, dificilmente vão conseguir fazer dieta o tempo todo. Eu, por exemplo, tenho muito mais facilidade de fazer dieta de manhã do que no final do dia, porque aí já aconteceram 10 mil problemas. Sim, verdade. E aí, o que que faz? Porque o que me falta não é conhecimento. Eu sei exatamente o que seria bom comer e o que não seria. Eu sei as quantidades. Legal. Não é assim, você me falar, eu falar, agora eu achava que o pastel da Disse fazia bem. Agora que você falou, eu vou parar. E você? Muito boa pergunta. Primeiro ponto é entender o que é dieta. A palavra dieta vem do grego, deriva do latim, que significa modo de vida. Todo mundo tá em dieta. Se é bom ou ruim, são outros 500. O hambúrguer, a dificuldade de comer coisas saudáveis à noite, vem justamente pela queda da dopamina. Isso tem muita. A gente tem cinco grandes fugas na sociedade hoje: álcool, comida, sexo, celular e televisão. Olá. Né? A gente introduzindo, por exemplo, pornografia, que tem o mesmo sentido. Zucker, mesmo mano. Sentido. Eu falo pro Zucker. 99% da galera que assiste pornografia não tá com tesão, tá com tédio. É dopamina baixa. Tá vendo? Então ele quer o quê? Ele quer um estímulo rápido ali. Sim. Mas a mesma coisa pra comida. Muito possivelmente você tem dificuldade no final do dia, porque essa pilhagem aqui de trabalho passou e. Porra, eu preciso de alguma coisa. Eu preciso aumentar minha dopamina. Só que em vez de dar uma corrida ou dar um treino, é muito mais fácil comer. Sim, entendeu? É essa parada. Então, primeiro ponto, entender que dieta é um modo de vida e que isso aí pode ser encaixado no seu planejamento. Se você tem mais dificuldade e necessita, por comportamento, de comidas mais calóricas à noite, dá pra encaixar isso sem prejudicar seu corpo. Ah, dá pra ver. Deixa eu só fazer um break. Sim. Eu preciso fazer um break para o Reginaldo. Reginaldo, tamo aqui, ó. Com o Guto Galamba. Entra aí, ó. Põe a rede. Ó o Guto aqui, ó. Guto Galamba. Tá aqui conversando com você, conhece ele das redes sociais, o site é gutogalamba.com, tem BR? Se o TP me ajudar, se o TP fica parado, não tem BR. É só .com. É só .com. Então, gutogalamba.com no site e as redes sociais aí, mais de 1 milhão de seguidores conversando com a gente. Vai lá, Reginaldinho. Então, mas deixa eu fazer uma pergunta pra você agora. Você já explicou bem pro Sammy. Por exemplo... A pessoa é sedentária, gostoso. Eu, né? Nós. Gostoso. É nós. Gostoso, é sedentário. Academia, você vai ter, você vai quebrar uma.
que é difícil, porque você tem que ter... Você, por exemplo, vive disso. É diferente. Eu tenho que cuidar da minha voz. Eu, quando a minha voz tá ruim, parece que é outro cara que tá aqui. Eu fico desesperado, okay, porque a minha voz é o que é a minha identidade com a audiência. Porém, eu comecei a fazer atividade física. Comecei de um tempo para cá, sei lá, faz uns 5, 6 anos. Bote. Não faz gracinha, não. Barriga de cadela. Não faz gracinha, não. Barriga de cadela. O bode elétrico você tá impossível. Você fica lá tomando um choque. Cadela lá... prenha. O bode elétrico tá impossível. Alfa proteína. Comecei a fazer... Coisa maravilhosa isso. Comecei a fazer, comecei a fazer... Pera aí, o Zé Botinha. O bode elétrico tá impossível. O bode... Põe o bode aí fazendo... Bode elétrico. O bode tomando ele choque. Ele carregando o bode. O bode elétrico lá de Recife. Aí. Vai. Porra, vocês são foda. Deixa o que é... Alá, então, começou a fazer... Isso, você começa a fazer atividade física. Aí você vai na academia. Quando você começa a fazer, é chato para um cacete, porque o tempo não passa. Sim. Quando você começa a se adaptar, você leva o teu fone, você põe uma musiquinha, você começa, ela passa mais rápido. Parece que o tempo... Poder do hábito. Muda. O hábito, quando você vai fazer o hábito, ele muda o tempo. Uhum. Então, por exemplo, hoje em dia, para mim, ir à academia, eu não vou com muita alegria. Uhul! Academia, ninguém vai assim. Tá. Mas eu já sei mais ou menos aquele tempo que vai ter e o que eu tenho que fazer. Legal. Então, esse período que o cara tem que passar, né? É, porque é importante frisar. Lembra pra galera que você, às vezes, esquece que nós somos animais, tá? Da espécie humana. A gente, beleza, carrega a mesma carga genética de milhões de anos atrás. E na época que a gente era caçador, coletor, a gente não sabia quando ia comer. Não tinha um aplicativo de comida para entregar na minha casa. Não tinha uma picanha no mercado para eu ir comprar. Eu tinha que acordar cedo, eu tinha que caçar, eu tinha que colher. Eu não sabia se ia ter no outro dia. Então o nosso cérebro ficou muito bom em fazer duas coisas. Uma, economizar energia. E dois, resolver problema. O tempo inteiro. Já parou pra ver quando você tá com tédio, você cria problemas que não existem na sua cabeça? Perfeito. É total. Seu cérebro querendo fazer, lógico, alguma coisa. Essa é a parada, mas ao mesmo tempo ele quer economizar energia. Quando você diz pra ele, Emílio, cara, vou treinar, ele fala, tu é doido, é? Pede uma pizza, irmão. Tu trabalhou tanto hoje, foi tão difícil, só que com o tempo fica mais fácil. O difícil é fazer todo dia. Por isso, que eu proponho? Você não tem que ir pra uma academia treinar 2 horas. Treina 10 minutos. Eu falei com o Helber agora, no intervalo ali. Treina 10 minutos todo dia, cara. Mas 10 minutos todo dia. Segunda-feira eu vou começar a academia. Por que segunda? Não, tem que ir todo dia. Faz na cara, a gente vai com a turma aqui. Eu nunca fiz, sou um sedentário e tô assim, nessa vida de passagem. Você quer ficar bonito, vai. Não, também. Seja honesto. Lindão. Seja honesto com a gente. Um pouquinho de supina. Você quer ser o lindo da Paulista. Eu vou começar segunda-feira. Então a gente sabe tudo que o Emílio falou, você explicou, a galera perguntou, vai ter essa dificuldade de adaptação. Mas como no meu psicológico ou físico eu vou ter e vou buscar essa dopamina fazendo, eu já vou ter isso? Ou eu vou ter que buscar num psicológico pra liberar essa dopamina pra eu continuar? Como é teu nome? Fuzil. Boa pergunta, top, velho. Fuzil. Melhor da... Sabe por quê? Eu achei muito massa porque, sim, eu falo nas minhas redes sociais que a dopamina é uma bala e nosso cérebro é um fuzil. Eu uso isso, de verdade. Vai ter que pagar pra ele. Qual é a parada? Quando você acorda, tá lá o seu despertador e tocou pra hora que você acordar. Tu tem o costume de apertar o botão soneca? Não, eu acordo sozinho. Beleza. 2 tiros de dopamina. Pum, pum. Apertou o botão soneca. Por quê? Existe uma região aqui no nosso cérebro chamada de córtex pré-frontal, que é onde ocorre a nossa tomada de decisões. E ela é afetada por álcool, gordura, açúcar e drogas como cocaína e heroína, por exemplo, tá? E uma coisa que é bom frisar, não existe vício em açúcar. O comportamento de comer açúcar em excesso é tão difícil de quebrar quanto o vício em drogas como cocaína. Mas o açúcar em si, ele não vicia. É o seu comportamento que é parecido com o outro. Voltando para isso. O seu sistema dopaminérgico, da mesma forma que ele pode ser destruído, você pode acumular munição também. Entende? Aqui, como eu falei, funciona o campo do sofrimento e do prazer. Ele se sobrepõe. Então o seu cérebro não consegue identificar muito bem o que é prazer e o que é sofrimento, porque ocorre na mesma região. Então vamos supor que o fuzil acorda, aperta o botão soneca. Logo depois a esposa dele faz, não abre a cortina não, que tá muito sol, já deixa aqui clarinho. Prazer. Pô, tá frio em São Paulo, não vou tomar banho frio, que porra, banho frio em São Paulo no frio, não merece. Tomar um banho quente, prazer de novo. A gangorra vai descendo por prazer, só que o nosso corpo, ele é tendencioso a querer o quê? O equilíbrio, a homeostase. Então ele vai tender a te deixar irritado, ansioso e estressado depois. Pra que você sofra literalmente. Qual é o game? Inverte. Se coloca de forma intencional em situações desconfortáveis. Então, mas me explica uma coisa. Por exemplo, isso que é engraçado, né? O corpo, você precisa fazer ele sofrer para ele dar algum... Sim. Para ele ter o resultado, sim, né? Porque ele... Né? O músculo, né? Para você ter
esse músculo que você tem um corpo, porra, bacana. Sim, pô, cara, eu sou viado, velho. Eu sou bicha velha. Nesse programa aumenta o estima de qualquer um. Bicha velha tem respeito. Eu tô no é Fred Mercury. Eu tô no sou Fred Mercury. Então é o seguinte, pra você manter isso, não é fácil. Não. Por quê? Porque se você deixou de fazer 5 dias, já foi pro saco. Top, mas Emílio... Por isso que é todo dia. Mas é fácil manter um programa há 20 anos? Esse programa aqui... É foda, mas eu tenho conta, né? Mas é foda, não é fácil. Eu digo que se fosse fácil, o nome era sacrifício. Não era sacrifício. Não, mas eu acho. Não, eu acho mais difícil. Porque, por exemplo, que nem os caras falavam das meninas lá, das paniquetes, quando a gente certo. Tinha as meninas. Puta disciplina. As meninas tinham uma disciplina, cara. Isso. Elas tinham uma disciplina naquilo lá, que o cara fala: vocês são burras. Porque eu falava, você não sabe o que é uma pessoa manter o corpo dela. Porra, porque você não terceiriza. Cara, você não terceiriza. Não é que nem o Sami. O Sami, ele paga o personal pra ficar olhando. O personal dele já correu 10 quilômetros. Toma meia dúzia de choque. O personal dele tá correndo agora lá no Ibirapuera. Mas qual é a parada? E ele já pagou. E ele põe a maquininha de choque. Tá, ele físico, saúde. O Gan teve aqui esses dias, né? O Gan é amigão meu. Sim. E o Gan tem uma frase que é muito massa, que ele diz que a vida é um grande risco. Dividida em riscos minimizados. Eu gosto de dizer que a vida é um muita grande sofrimento. Muita maconha também. Feita de pequenos momentos sofríveis, onde você cria virtudes para não sofrer pela mesma coisa. Mas não é parar de sofrer não, irmão. Você vai continuar sofrendo. Cada vez que tá ficando mais difícil, você tá passando de fase. Tá chegando o chefão. Tá ficando doideira. Se tu faz, ai não, vou voltar pro primeiro estágio, vai continuar tudo de novo. Sim. Então a parada é ter esse tipo de entendimento pra que não, eu tenho que fazer. Mas você falou 10 minutos por dia, não adianta nada. Não adianta. É isso que eu queria falar. Lógico que adianta. Calma aí, pô. Deixa eu perguntar. É, essa questão dos 10 minutos... Tá. Deu bronca? Tá bronca. Não, aqui, o cara toma choque e acha que ele que é o fortão. Falou que ia cortar. Nossa, agora sim. O cara toma um choquinho e fala assim: vai, o Guto não sabe de nada. Quem sabe vai, é o Zé Eletrônico. Deixa o baleia. Vai, agora, vai janela. Essa questão dos 10 minutos. O Sami falou que não vai. Adianta nada que você não vai queimar. Mas esses 10 minutos é pra se criar o hábito que você recomenda ou não? Boa pergunta. Primeiro ponto. Toma, existem, são dois pontos, tá? Vamos levar pro primeiro ponto, que foi o que o Sami falou, do que você falou, que é tomar o hábito. Um estudo da Universidade de Michigan que pegou pessoas sedentárias e obesas. E disse, a partir das próximas 6 semanas, vocês têm 2 obrigações. Primeira, ir pra academia todo dia. E a segunda, só pode passar 5 minutos lá, não pode passar mais que isso. Caramba. Já bugou o cérebro da galera, sim, né? Sim. Então o nego chegou na academia, fez um agachamento, o outro conversou com a recepcionista, o outro fez esteira, mas voltou. 6 semanas depois, a conclusão foi, não adianta pensar em qual é o melhor treino se tu não é a pessoa que vai todo dia ainda. Então, assim, a dificuldade não é o treino, Emílio. É ir todo dia. Exatamente. Se você inclui isso aí, nem que você diga, cara, hoje eu não vou treinar, mas vai na academia. Mas Galamba, e fica lá na academia. Só pra complementar o Morgado, a verdade é... Desculpa, não sou. A verdade é... Manda bala. 90% é alimentação, só pra não falar assim, pra emagrecimento. Concorda comigo? O cara pode se matar na academia, mas se não se alimentar direito, não vai ter resultado. Então, são dois vieses de análise, né? Eu digo que são 5 pilares. Quer emagrecer definitivamente? 5 pilares. Treino diário. Por quê? Porque o exercício físico, ele é um hábito angular. Ou seja, ele deixa seu cérebro mais predisposto a realizar outros hábitos positivos. Já viu que quando você não treina, você fala, já não treinei hoje mesmo. Puta, sim. Mas quando você treina, você lembra até de tomar mais água. Sim. Então, primeira coisa, treino diário é um dos pilares de emagrecimento definitivo. Segundo, hidratação calculada. A gente só sabe que tem que tomar água. É. Quanto? Sim. Quanto? É. Quando isso é muito importante. Pelo menos 5% do sobrepeso da gente é retenção hídrica. O cérebro da gente não sabe diferenciar fome de sede. Sim. Então, às vezes, você abre a geladeira, nem quero comer nada, mas pegar isso aqui, mas era sede, brother. Sim. Então, o que é que eu indico? 1 litro d'água para cada 20 quilos de peso. Tem que beber quanto? Puta, aí você vai... Nossa, eu tenho que tomar... Vai ter que fazer a conta pra galera. Represa de Guarapé. Só que, cada vez mais, vai ter que beber menos. Cada 20. Sacou a parada? Sim. Cada vez mais vai beber menos. Terceiro pilar, alimentação planejada. E quando eu falo alimentação planejada, Dani, não é só comer coisas saudáveis o tempo inteiro e no final de semana. Não. Faz um estilo de dieta que você possa se divertir todo dia. Pô, posso tomar cerveja com hambúrguer todo dia? Pode. Cerveja não indica que vai virar uma coisa chamada alcoólatra. Mas só o hambúrguer dá pra encaixar, brother. Depois, sono regulado.
Boa. Mano, o sono é uma das coisas que mais fodem o processo de emagrecimento de uma pessoa. Aí, por quê? Ó. Quando a gente tem privação do sono, entendam privação por má qualidade ou diminuição do tempo, tá? O animal humano, a não ser o adolescente que está em fase de formação cerebral ainda, tem que dormir de 7 a 8 horas. Mais que isso é prejudicial e menos que isso também. Ah, então tô bom. Menos que isso, o que, é que acontece? Ele desregula hormônios importantes do seu emagrecimento, como grelina e leptina, que são responsáveis pela sensação de fome e vontade de comer. Pode ver, quando você acorda depois de uma noite mal de sono, você está com mais fome. Sim. E menos saciado. E quando você tá com mais fome, você não quer comer um pé de alface, irmão. É verdade. Você quer comer uma pizza zona, chinesa, Coca-Cola. Ô, Guto, é a questão. Isso é que é engraçado, né? Porque, por exemplo, a compulsão, ela não se dá por alface. Zero. Não dá. Você não conhece. É o bis calypso. É o bis calypso. Uma caixa cheddar, bis. Né? Bis você não come um, você come caixas de bis. Isso que é lindo, porque né? Ele é salgado e doce. É lindo isso, essa compulsão por caixas de bis. Tem dois tipos de compulsão. Tem a compulsão, realmente, que tem que ser tratada com terapia, mas tem uma coisa chamada de binge, né? Que é uma compulsão comportamental transitória. Ou seja, ela é momentânea. Tem um binge shopping, tem um binge eating, tem um binge pornography. Tem vários tipos de binge. A gente trazendo isso. Tô te acabando. A gente trazendo isso pra alimentação, aí sim, a compulsão alimentar que tem que ser tratada com terapia, ela tem compulsão por qualquer tipo de comida. Ela come muito de tudo. Ah, é? É, a compulsão. Salada alimentar, nunca. Tudo. Não, tudo. Gordão, tudo. Do só gordão. Que ele tem uma alimentação compulsiva transitória. É estilo que o Sam me falou. De noite eu não me controlo. Eu não me controlo. É transitório. Porra, agora Nadir, se tem essa um pastel. É impressionante. Ele levou a gente pro buraco. Ontem eu vou parar. É orgasmo gastronômico. Ontem eu fui. É. Nadir, se vê um prato de pastel. É verdade. Pensamento já criando a ação. Eu vou ter que parar de ir. Nós vamos levar você lá. Vamos lá. Vamos comer pastel até. Na questão da alimentação, quantas vezes é bom comer? Quantas vezes no dia? Essa é a questão do jejum intermitente. Uhum. E também, existe uma suplementação que você consegue substituir o alimento? Porque às vezes também não dá pra ter dinheiro pra comprar, fazer um monte de refeição, né? Não, legal. Mas vê só, teu nome me perdoa. André, se tu não tem dinheiro pra fazer alimentação, tu vai ter pra suplementação? É bem mais caro. É, isso aí. Talvez você não tenha organização. E aí sobra dinheiro pra suprir a desorganização. Tá vendo? Suplemento é pra bater cota de nutrientes que você não conseguiu com comida. Só. Não vai te trazer mais resultados nem acelerar seus resultados. Por exemplo, vou tomar uma proteína do soro do leite, whey protein, por exemplo. Pô, hoje tá corrido. Tá difícil hoje, não vai dar tempo. Depois daqui vou ter outro compromisso. Shakeirazinha, bateu a cota de proteína, come uma fruta, pô, bateu ali os macronutrientes necessários. Mas não supre você sentar, você comer, você mastigar, até porque a sua saciedade vai ser menor, porque a ingestão foi líquida. Tem isso também. Sobre estilos de dieta, velho, isso é de uma singularidade absurda. Eu tenho amigos que são veganos, não comem nada, de nada animal, e tenho conhecidos que são carnívoros, que tipo, dieta carnívora. Ambos dizem que se sentem bem e estão melhores que antes. Só que eles têm uma coisa em comum. Ambos pararam de comer comida ultraprocessada. Ah, isso sim. Então, alimentação não é só o que você come. É comida ultraprocessada. É o quê? Salame, embutidos em geral. Salame, mortadela. Tudo que é gostoso. Tudo que é gostoso, exatamente. Biscoito. Porque vê que legal. Na natureza, a natureza é tão sábia que ela não mistura gordura e açúcar no mesmo alimento. Isso é verdade. Só a gente que fez essa merda. É planta e bicho. E aí, ferrou. É planta e bicho, irmão. E se tiver açúcar na fruta, mas não tem gordura na fruta, sacou? Então, quando você faz a composição geral da sua alimentação, fica balanceada. A gente desbalanceia quando a gente foge pra esse gostosinho, que vem muito açúcar, muita gordura, córtex pré-frontal ficou na merda, não, já era. Porque você junta açúcar e gordura, não, é um espetáculo. É a perfeição, é a perfeição. É chocolate, pizza, é açúcar, ao leite. Gordura. Pizza é refrigerante. Pizza. Olha, é isso, e um chope, né? Aí, pão. Carbo líquido com e carbo pão. Sólido aí dando. Pãozinho, né? Chuchão é gostoso, azeite, né? Eu sou da época que minha mãe você tirava come o miolo pão? Do pão, que era o problema. Era o miolo do pão. Então, mas você come pão? Você come pão? Como pão, como tudo, pô. Você me olhou com a cara, eu fiquei nervoso. Depois agora. Vomito. Não, porra. Nossa. Eu como tudo e parou. Tem até um negócio. Não, mas é porque tudo, absolutamente tudo. Eu não como carne vermelha. Carne vermelha, por quê? Eu não gosto, não gosto. Entendi, você não gosta do sabor. Do sabor, carne vermelha. Desde 2016, eu comia, eu passei 2 anos vegetariano. Mas por uma questão que eu enfiei na minha cabeça, que era ideologia, mas depois que eu vi que não tinha nada a ver, e voltei a comer. Sabe? Porque se fosse matar uma galinha aqui agora, dizer, tá bom, mata pra gente fazer uma galinhada, tá tudo certo também. Então, mas por exemplo, você é daqueles caras que quando você exagera, você não fez exercício. Tá. E você à noite, você vai jantar. Tá.
a sobremesa, se você não fez coisa, você come um abacaxi ao invés de um sorvete. Se você pagou o teu exercício, você toma o sorvete, você faz o negócio. Compensa. Legal, você compensa. É bacana. Você, isso. Tua cabeça é assim? Funciona assim. É, então, forma. Mas aí é o malaco, malaco-baco, né? Isso é hábito, por exemplo. Mas é o malaco que faz isso. Eu gosto de falar... Os malacos fazem isso. Eu gosto de falar... Por isso que o cara não tá... Você não comeu o pudim, é, logo, vai tomar banho. Não come o pudim. Não pede o petit gâteau. Olha, a gente não vai comer pastel já já? Não. Vai, vocês treinaram hoje? Eu treinei. Não. Então eu posso comer pastel? Eu não vou. Essa é a parada. Eu nem vou pra Jersey hoje. O treino não é um boleto. O treino é um ingresso. Quando você vai no... Qual é a tua banda favorita, Fuzil? A minha é a Detonautas. Tu já foi alguma vez no show? Muitos. Quando tu comprou o ingresso, o show já tinha acontecido? Não. Ia acontecer, né? Isso. O treino é igual, irmão. Tu quer se divertir com comida, com álcool, com o que for, tem que comprar o ingresso antes. Senão não tem diversão, não. Boa. Eu digo que dentro da gente tem dois tipos de pessoas. Tem um adulto e tem uma criança. O meu tem três. O problema é que você tá deixando... é um adulto e dois gêmeos. Exato. Você tá deixando a criança tomar conta do rolê. Ai, mas é tão difícil. Sim. Ai, mas é tão chato. Ah, mas eu queria que fosse diferente. Aí você pede pra abrir uma capivara na próxima encarnação. Que então, mas por exemplo, todo cara assim, de você, de fitness, age dessa maneira, né? Eu acho que não. Não. Você pegar a galera fala que ah, não pode beber por causa disso. Fiquei bonita ali aquela foto. Você não pode beber por causa disso. Olha o tamanho, você não pode, você não pode fazer isso por causa daquilo. Aí tem que fazer. Não, mano. É, eu sou muito de boa. Tipo, o público que me segue, o público que. É que eles querem ser como eu, no sentido, como eu, foi horrível. É. Lá ele, como lá tu. Ele. Porque, bicho, eu vou pra praia e minha barriga não é trincada, mas não dobra. Eu tô tomando cerveja. Eu nem falo, meu irmão, eu quero isso, velho. Eu não quero abrir mão da minha gelada. Eu não quero abrir mão do meu sushi com a minha namorada. Sim. E eu acho um absurdo quando dizem que a pessoa tem que abrir mão disso. Porque, comida não é sobre nutrição apenas. É sobre emoção, afeto, prazer, coletividade, né? Contemplação. Quando eu me especializei em Yale, a especialização chamava-se Ciências do Bem-Estar. E a primeira aula foi sobre saborear. Vê que massa isso. Quando eu falo saborear, o que vem na tua cabeça? Degustar, o orgasmo que você coloca uma mão. Vê o quê? Saborear. Saborear. O que é que vem na tua cabeça quando eu falo saborear? Gostoso. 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 Ela dizia... Os dois bichos. Você não sabe o que eu pensei agora. Eu não posso falar o que eu pensei. Eu pensei a mesma coisa. Você pensou? Por isso que eu falei... Eu pensei. Por isso que eu falei ostra. Eu pensei. Eu falei ostra. Eu pensei, mas eu não posso falar. Eu não falo. Ela tava nesse mundão. Ela diz que saborear é a habilidade, vê essa, de sair de uma experiência e revivê-la enquanto ela tá acontecendo. Ou seja, você vai num restaurante, você pede um puta prato. Cara, você cheira, porque é um restaurante que você gosta, o chefe fez aquilo ali pra você. Você deixa o último pedaço pro final, pô. Você tá 100% presente ali, saboreando o momento. Quando eu como por merecimento, eu como assim. Quando eu como por fuga, é feito o bicho que você falou. Entendi. Eu acabo a caixa inteira e faço, pô, você nem sabor vê do bicho? É isso aí. Qual o sabor do bicho? Exatamente. Isso é fuga. É. Como é que eu faço pra não fugir? Eu tenho que me colocar de maneira 100% presente no que eu tô fazendo. Cara, você é manja, alta expiação. Cara, é bom. Obrigado, cara, é bom, hein? Gutão é bom, hein? Ó, eu vou passar. Puta, dá o papo foi até muito bom. Belo bíceps. Então, ó, siga lá o Guto. O papo foi muito bom aqui na programação da Jovem Pan. Você tem um Instagram aí dele, Guto Galamba. O arroba dele é Guto Galamba e o site gutogalamba.com. Pode falar. Emilhão, deixei um presente pra galera aí. Opa! Um checklist pra você parar de procrastinar e você começar a fazer o que tem que ser feito. Então, gratuito, tá lá. Boa. Só clicar no link da bio ou mandar um direct com a palavra pânico pra mim, o direct. Minha equipe já vai entrar em contato com você. Você pega o checklist inteiro pra parar de procrastinar de uma vez por todas. Já vou pegar, já. Isso aí no Instagram, isso, né? Isso. Só mandar então, um direct com a palavra pânico. Isso. O Instagram é Guto Galamba. Guto Galamba, pra você seguir. Pode entrar aí nas redes sociais. Guto, obrigado, hein? Muito Oi? Bom. A foto dele é de inteligência artificial, ele tá falando. É. Ah, é? Porque o corpo assim? Tá legal, mas a cara. A cara não gostou. O cara tá torto. Não foi tão bom. Foi. É que corpo bonito dele, e cara feia. Corpo bonito e cara horrorosa. É o nosso a cara mesmo. Não dá pra treinar, irmão. O fuzil que fala. Obrigado, Guto. Obrigado. Pô, que prazer conhecer você. Grande Guto. Olha lá. Olha lá. Não, nem a pau. É. O que que é o antes e depois. Olha o que esse cara era no passado. Ele cresceu. Aí, treino 10 minutos não funciona, não, é? É, aí, ó. É, tá vendo? Barriga de cadela preta. Me empolguei, perdão, me passei, perdão. 10 minutos no Photoshop. Barriga de cadela preta. Me passei, Samir.
Muito bem. Temos chance. Vamos pro break do Reginaldo, a gente volta já já. Obrigado, Guto. Siga lá. Vem pra cá tomar um choque. Vem cá. Fica calmo, fica calmo. Mulheres positivas. Oferecimento TIM. Surpreenda-se com a melhor qualidade na maior rede móvel líder em 5G. A segurança do seu patrimônio garantida. Jardim impecavelmente bem cuidado. Recepcionista com cartão de visita da empresa. A Gocil transforma a maneira de prestar serviços com tecnologia. Tudo absolutamente limpo e higienizado. O café e a água na hora certa. Excelência operacional. Treinamento específico e processos integrados. Gocil, a maneira mais segura de confiar. Seu bebê acorda muitas vezes durante a noite? Isso pode acontecer por diversos fatores. Por exemplo, ter uma rotina bagunçada, questões comportamentais e até mesmo emocionais. Eu sou a Madu Drummond, educadora integrativa do sono infantil e vou ser sua professora nesse novo curso da NIL. Perfeito para você, mamãe de crianças com até 3 anos. Deixar seu filho chorando não é a solução. Eu vou te apresentar o meu método que, com amor e acolhimento, vão te ajudar a conduzir o seu filho a ter boas noites de sono. Também vamos focar em você, mãe, que está exausta pelas noites mal dormidas e merece voltar a ter qualidade de vida. Acesse agora newcursos.com.br, faça seu cadastro e conquiste boas noites de sono para sua família. Esse programa é um lixo, Panico, Jovem Pan. Que foi, Dedê? Opa. Não, nada não. Hoje é sexta. Ele você apontou, você me apontou ele agora. Ele apontou pra você, Emílio. Você tá te ameaçando. Oi? Não, você falou que o cara toma bomba. Ele te ameaçou, Emílio. Convidado muito bom. Muito bom. Todas as entrevistas são muito boas nesse programa. Não, zoou o Sam e tá cara ótimo. Deu show. Morgado vai enganar mais um. Você é o que agora? Vai ser também o quê? Jurado do programa? Desce o pitlib. Já chega essa audiência me enchendo. Ah, hoje o programa foi bom. Ah, hoje foi horrível. Muda de canal. É. Muda. Você tem um seletor. Tá ruim. Pânico tá ruim. Não tô gostando. Alexa, Globo News. Pronto. Oh, Globoplay. Pronto. Não precisa avisar. É. É verdade. Muda de canal. Não quer, não vê. Não vê. Seguidor. Vou parar de seguir você. Vai 3, 2, 1, parei de seguir. Agora temos o Delari. O Delari agora, ele é fiscal. É o ambulante. É o júri. É o... Esse foi bom, ontem foi ruim. Desce o Pitinini. Hoje foi muito bom. Hoje eu não gostei muito. Sabe o que... Mas o cara foi excelente, eu gostei. Tá bom. Olha lá. Eu sofri. Lá pra ele, então. Uma prévia aí, ó. Olha lá. Cadê o Vlamir? Vlamir Show, tá almoçando. Três horas de almoço. Almoços de horas. Começou às 8 da manhã. Tudo. É isso. Dia 7 de setembro vai estrear Classic Pan no seu rádio e na Panflix. Quem tá em São Paulo, essa frequência de São Paulo, 76.7. Ótimo. Que é a frequência, que é o... Ó. Tony Maneiro. Vai lá, fuzil. Olha lá o Reginaldo. Fala, garoto. Ó, o gordão. João Travolta. João da volta. Travado. João tratou. Ai. No Daio. Ai, minha costa. João Travado. Estamos indo embora. Voltaremos na segunda, Dedê. Com Zico, hein? Zico. Maravilha. Galinho. Zico e pilhado. O que é isso aí, Dedê? Pra quê, gente? Oi, Emílio, mas semana que vem não é feriado. Pra nós dois. Só pros dois, não falar mal, então. Hoje tem show do nosso querido Gueré. Fábio Gueré. Exatamente, Fábio Teatro Gueré. Santo Agostinho, ainda Teatro tem ingresso, entra lá, olha o ingresso. Eu, Bartô, Marcelo Batista, Marinho. Catito e Rafael Marinho, showzaço, 9:30 da noite. Isso. Teatro Santo Agostinho, uma beleza. E o Morgadão em Vitória domingo, hein? Corre lá. Blue Ticket. Falaram da bomba da Paulista. Lá em Vitória, no Espírito Santo. E aí, abre aí. Galera, tem Vitória, acho, bicho. Eu vou abrir, mas não vou mostrar pra ninguém. Boa, tá. Boa. E rascou. Boa. O presente era a caixa. Parabéns. Não rasgou nada. Não, o Zuckerman. É a caixa preta do. O caixa presente era a caixa. Porra, caixa Pante. O que é? Nossa, é um chapéu de festa junina. Apple Watch.
Não. Então é Apple Watch. Nossa, velho. Muito obrigado. O meu também, será que é um Apple Watch? Não. Muito obrigado. O novo? Da casa, é um consolo, cara. Que legal. Quer dizer, não tem mas ninguém fala de quem é. É. Já vem com bateria? Liga aí pra ver se... Não mostra, não. Ah, o Delari agora. Eu quero ver se é um Apple Watch. É o diretor. Apple Watch. Diretor cachaça. Ó, vem palha. Ó. Nossa, pera aí, gente, que tá rolando aqui. Uma sujeira. Eu tenho uma camiseta. Putz, uma palha. Legal. É o feno. Uma palha. Eu acho que esse era o seu, Emílio. É o feno. Não. Você entendeu eu agora? Eu abri o seu, eu acho que o seu Apple Watch. É o ninho. Veio um feno pra você. Tá aqui, ó. Verdade. Falou que é o almoço. É. Mandou uma cartela. É uma camisa de cobra. De Tadala Fila. Olha lá. Boa. É uma camisa de cobra. Ó. E uma palha. Muito obrigado. Não mereço tanto. Muito obrigado. Obrigado aqui pelo presente. Obrigado pela sua audiência. Segunda-feira estamos de volta aqui na Jovem Pan e na Panflix. Olha, tudo de bom. Hello. E agora, eu queria destacar uma questão que é uma questão que está afetando o Brasil inteiro, que é a questão da vigilância sanitária. Ô, gente, é o vírus Aedes aegypti, com as suas diferentes modalidades, chikungunya, zika vírus. Nós temos de tratar a questão do zika vírus com muita seriedade. Porque o mosquito transmite essa doença porque ele coloca um ovo, esse ovo tem o vírus que vai transmitir a doença. Conceição! Gente, eu engasguei comigo mesma. Um abraço e um beijo pra vocês. Terminou! Terminou! Mas já terminou? Terminou! E eles não desistem! Se já terminou, vamos acabar. Já está na hora de encerrar. Pra quem já almoçou, pode aproveitar e sair pra cagar. Acabou mesmo. Acabou mesmo. A opinião dos nossos comentaristas não reflete necessariamente a opinião do Grupo Jovem Pan de Comunicação. A gente está discutindo aqui o Elon Musk. Olha, tudo de bom.